Eu não estou atrasada, Kai. Não estou atrasada. Comecei 3 minutos antes. Eu sempre abro 3 minutos antes. Parabéns, Lobin! Parabéns! Mentira, que mentira o quê, mon? Bora um x1, então. Bora um x1, então, no Valorant. Deixa só essa live começar, cara. Pera aí, deixa eu tocar a música aqui. O bagulho ficou louco também, mon. Não quero saber, não. A gente vai x1 agora no meio da live. Não quero saber, não. Assim que eu abrir o Valorant, eu vou x1 contigo. Eu tô falando sério. Me manda DM agora lá no Discord. Eu vou x1 com você. Só de raiva. E aí, gente, boa tarde, como é que vocês estão? De boa? Tranquilos? O que vocês fizeram de bom hoje? Cara, hoje eu comi Nutella, hoje eu tô de bom humor. Boa oi, tarde. Oi! Boa tarde! Levi, tudo bem com vocês? Eu tô bem. Obrigada por perguntar, obrigada pelo donate. Boa tarde. Ó, começa a live, já tem x1 no Valorant, vamos ter x1 com o Moon, só de raiva. Só pro Moon parar de ser bobo. Fazer um x1 com ele valendo nada. Mas vou fazer um x1 com ele, 5 pontos. Quem fizer 5 pontos ganha e é isso. Vai ser a revanche da revanche, cara. Só de raiva. Bom humor, vamos x1 aí, vai. É isso, que aí pra você ver. Já estamos começando bem. Ela tá furry? Cara, não tô furry. Hoje eu tô gatinha. Licença. Cara, eu tava tentando arrumar o meu rabo e não deu certo, gente. Vocês lembram que eu tinha um rabo de gato? Eu tava tentando arrumar ele, que ele tava muito estranho. Não deu pra arrumar. Eu fui tentar arrumar e só não foi. Quando eu pegava o Levi, o rabo ficava na nossa frente. Quando eu pegava o rabo, o Levi ficava atrás. Cara, não tava dando certo. Aí eu só falei, pô, deixa quieto, né? Vou ficar só de orelhinha mesmo. Por isso que eu tô de gatinha. Mas tá lá, gatinha sempre. Ah, gatinhos são vocês. Já começou assim, ih, cara, que isso? Acabei de chegar da escola? Ah, isso sim, melhor coisa que você faz é assistir minha live depois da escola. Passo raiva lá, agora vai passar raiva aqui, vendo me jogar mal. Mas vendo-me. Tá, mas eu tenho uma pergunta pra fazer. Eu sei que tem bastante Valorant aqui no chat, tá bom? Tem bastante Valorant aqui no chat. Mas quem de vocês tá animado com o boneco novo? Já jogaram com ele? Love. Uhum. Clove tá muito legal. Tá aqui ela, o Toro 2. Só que a gente vai jogar normal game porque a Sunny é Raelo no negócio. Aí não tem como jogar com a Sunny, né? Vou passar vergonha? Quem vai passar vergonha é só eu. Perder x1 em live. Não jogo Valorant? Pois você vai começar a gostar dessa bomba desse jogo. Tô brincando, acho difícil, cara. Valorant é algo. Qual era da Sunny? Ela é imortal. Aposto 5 conto? 5 conto do quê? Eu vou perder, fui banido do Vavá. Cara, como é que você tomou do Valorant? Putz, tem que se esforçar bastante, viu? Valorant é bom, cara? É aquele negócio. O jogo é bom, o player estraga. Eu sou o player. Eu estrago minha própria experiência por querer ganhar toda a partida. Aí eu acabo passando raiva. Boa tarde. Luiz! Ele deu certo! Obrigada pelo superchat! Ele leu Apple Dare! Caraca! Boa, Levi! Levi tá muito inteligente. Levi tá muito evoluído. Caraca! Muito, muito evoluído, cara. Não tem como. Will se tornou maior. Seja muito bem-vindo à tripulação, Will! Obrigada! Seja muito bem-vindo. Querer não, Apple Dear. Ele lendo com o sotaque dela. Fiquei muito atrasada, 4 minutinhos atrasada. Mas tá tudo bem, a gente fica de boa aqui hoje. Tô com membro de volta? Eu vi seu comentário. Cara, achei bizarro esse negócio de mudar de e-mail e perder o membro. Achei bizarro de verdade. Muito estranho. Joga Amor Doce? Talvez algum dia eu jogue. É que eu sei algumas coisas que acontecem no Amor Doce, sabe? E eu tenho medo de perder a experiência.
Fez casinha no KSMP? Cara, então, deixa eu falar pra vocês. Eu comecei a fazer casinha no KSMP em live com vocês, tá? A casinha tá muito diferente. A casinha não é mais uma casinha. A casinha é quase uma cidade. A casinha tá enorme. A casinha tá absurdamente grande. Cara, a casinha tá muito, muito, muito diferente. Muito diferente. Então, a galera que tá me ajudando, a gente tá ficando, tipo, até as 4 da manhã, todo dia fazendo. Então, tipo assim, Eveline, tá muito diferente. Valorante. Certamente isso vai ser lindo. Bom dia. Obrigada pelo donate, Will. Obrigada. Vai ser lindo, vai ser lindo. Vai dar bom, vai dar bom. Virou uma mansão, cara. Tá ficando muito lindinho. Tá ficando muito lindinho. Ficou 10 horas seguindo no KSMP. Fiquei muito mais que 10 horas, quack. Muito mais que 10 horas. Cara, ontem eu tava em ligação lá com a galera do Almirante e Vice-Capitão. Lá no Discord. A gente ficou, acho que até umas 3:30 da manhã em ligação. Cara, a gente ficou muito até tarde. Porque, tipo assim, a gente saiu, né? É, no caso, eu saí da casinha pra farmar, tipo, madeira, coisa do tipo. Meu, só aquilo ali foi acho que umas 2 horas de caminhada. Meu, fui muito longe. Quase morri pra bicho, nossa. Eu não tô desenvolvendo RP, tá? Antes que vocês perguntem. Eu tô só fazendo minha casinha. Todo mundo saiu morto da cal, exato. Ai, obrigada pelo donate! Essa te odeia, porque eu ouvi dizer que a pressa é inimiga da perfeição. Caraca! Que isso, oi? Tá afiada, oi? Caraca, véi. Eita lasqueira. Nossa senhora. Quando eu saí da cal, só apaguei de sono, nem me fala. Meu, eu saí daquela cal. Puta, mas eu tava amassada. Eu até xinguei sem querer. Desculpa. Eu tava muito amassada, cara. Eu saí da cal. Levantei e falei, pô, 3 horas da manhã. Eu queria continuar construindo, só que eu tava cansada. Deitei na minha caminha ali com a minha cachorra. Bam, eu capotei. Eu capotei. O Levi até olhou assim pra mim de lado e falou, que isso? Que isso? Porque geralmente, né, eu vou dormir de pijama, né? Eu troco de roupa. Como quando eu mosco cocico? Hã? Pneu ultra microscópico silo. Como quando eu mosco cocico? Aham. Não é assim que lê, Levi. Não é lê. Ó, pera, vamos ler. Calma aí, que vamos até ler o negócio. Pneumon ultra microscópicos silicovulcano vulcano conicótico. Coniótico. Vou ler de novo. Pneumo ultra microscópico silovulcânico. Nossa, eu quase consegui! Ah, pera! Pneumo ultra microscópico silovulcânico. Silovulcânico niótico. Tá, quase consegui. Pneumo ultra microscópico silovulcânico ótico. Oh! Caraca! Muito, muito inteligente essa Evelyn Teach. Muito boa, cara. Esqueça tudo, tá? Esqueça tudo. Deixe tudo de lado. Apenas Evelyn Teach, cara. Não acredito que eu consegui falar isso. Não, acertei. Eu acertei, Amuk. Na minha cabeça foi. Obrigada pelo donate, Jean. Obrigada. Peraí, deixa eu baixar aqui. Pronto. Tem a dicção ótima, minha dicção é péssima. Você é imortal mesmo? Uhum. Uhum. Nossa, a palavra é tão grande que cortou o superchat. Tá potente. Eu já tô. Hoje é só gameplay de qualidade também, só tapa. Vamos pro react? Vocês já viram o trailer, gente? Já viram o trailer do... Como é que é o nome mesmo? Clove. O nome dela é Clove. Aham. Uhum. Bora react? Passar vocês pro lado. Tirar o meu Mano Levas? Não, meu Mano Levas vai junto. Acho que meu Mano Levas... Ó, olha o que eu aprendi a fazer. Agora eu sei pro outro lado, ó. Ah, fala dela. Boa tarde. Vou testar um negócio diferente. Boa tarde, Anônimo. Obrigada pelo donate. Deixa eu ver se não tem besteira aberta aqui, porque eu acho que eu tava com os negócios abertos. Aqui, ó. Ai, papai. Esqueça tudo. Quase vazou minhas informações ultra confidenciais aqui. Gustavo, obrigada pelo donate. Boa tarde. Hoje eu tô fazendo 19. Caraca, Gustavo, 19? Pô, tá mais velho que eu. Obrigada pelo donate. Muito parabéns. Beijão pra você, Gustavo. Aproveite seu dia. Tava com o que aberto? Tava com o negócio do YouTube aqui do lado aqui aberto. Vazou minhas informações pessoais. Mentira, não vaza não. Mas vamos lá.
Vamos lá, deixa eu pausar a música aqui, ó. Gente. Eu vou ficar mais pra baixo aqui com o Levi. Deixa eu aqui do ladinho de vocês. E eu vou ficar aqui, ó. Aí a gente vê junto. Fechou? Eu acho que eu dei uma zoadinha na minha formatação, mas vai ficar assim mesmo, entendeu? Porque ninguém é perfeito, né? Oi, sou nova aqui, seja muito bem-vinda! Cara, eu amo as animações de Valorant, velho. Eu preciso de mais lore. Tipo, urgente. Eu já sei as habilidades também, gente, mas a gente tá vendo junto aqui pra... Eu não vou dar spoiler de habilidade pra vocês, porque eu acho que tem gente do chat que não sabe. O nome da música é Two Worlds. Two Worlds. Cara, acho que esse aqui é o primeiro trailer que eu não vi o Cypher morrendo. O Cypher sempre morre nos negócios, né? Nossa, que música boa, mano. Sabe o que eu gostei? É uma observação minha. Talvez isso não seja pensado da Riot. Mas essa parte que começou a voar um monte de borboleta, se vocês perceberem no beat da música, parece que tem meio que barulho de asa de borboleta batendo. Eu achei muito hype isso. Ó. E tipo, no fundo. Cara, achei muito legal isso. Ai, que fofo! Cara, eu só não entendi por que ela tem um chifre, sei lá. Elo é corno que nem a gente. Faz parte da tropa. Cara, muito lindo, velho. Muito lindo. Ai, que fofo. Eu quero fazer cosplay. Chizo! Me dá um cosplay dele, por favor, Chizo. Olha que lindo, Chizo. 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 Imagina eu com essa roupinha, Chizo. Imagina eu, Chizo, com essa roupinha. Fã olha de aqui. Persona vendo uma borboleta. Medo genuíno. Eu nunca joguei Persona. Mas olha, Chizo, que bonitinha a roupinha, Chizo. Fãs de Persona vendo uma borboleta. Já entendi, medo genuíno. Chizo, me dá uma roupinha dessa, Chizo. Olha que bonitinha a roupinha. Olha, Chizo, adoro rosa. Ela usa rosa. A gente tem tudo em comum, Chizo. Poxa, me dá um cosplayzinho de Valorant. Que te pedir nada. A gente pede pra Riot, não tem problema, eles patrocinam. Pô, ia ser muito hype. Bom dia, tia, desculpa o atraso. Bom dia, bom dia. Eu acho que a exclamação S não funciona ainda. Deixa eu voltar pro meu cantinho. Não. Temos mais vídeos para ver. Temos mais vídeos para ver. Gente, aqui é gameplay de gameplay de Clove, fechou? Aqui é as habilidades já. É, eu vou tentar explicar. Ih, você me matou hoje. Ah, com cover? Você viu? Ficou legal, né? Depois eu abro meu Twitter para mostrar o cover para vocês. Gente, vocês não me seguem no Twitter ainda? Tô de olho, hein? Tô de olho, hein? Eu posto cover lá quase todo dia. Até 3 horas da manhã no Minecraft, depois eu falo, vou gravar um coverzinho aqui pra minha tripulação. todo dia quase. Você me seguiu, segui mesmo. Faz mó cosplay bonitinho. Tá, vamos lá. Eu vou tentar explicar as habilidades dele pra vocês. Já obrigado pelo donate! Pegou dois donates junto. Will, obrigado pelo donate! Rapaz, ansioso para ver como vai ser a dualidade de carisma.
Uma pirata e uma mercenária. É, então, pra você ver. Mas então, eu vou tentar explicar a habilidade pra vocês enquanto a gente vai vendo, tá? Porque eu já joguei com ele. Uma partidinha só eu joguei pra testar, entendeu? Pra cantar muito, obrigada. Obrigada. Tem muita gente no meu chat que canta também, hein? Uhum. Direto me mandam coisinhas aí. Interessante. Tô assistindo a TV no celular, escuta como duas pessoas a mais, talvez. Tu comprou ela? Vem na Game Pass, se você tem Xbox Game Pass. Aí, ó, Game Pass me patrocina, tô falando bem de vocês. Se me patrocinar, eu falo mais bem ainda. Mas então, se você tem Xbox Game Pass, você consegue desbloquear todos os personagens que estão pra vir do Valorant. Aham. Uhum. É R$49 por mês, eu acho. Mas eu tenho 3 meses grátis. Beleza, galera! Ai, eu vou ver! Bonitinho! Aí vamos nós! Cara, essa Smoke, eu vou falar um negócio pra vocês. Essa Smoke é muito legal. Eu gostei muito dela. Porque, tipo assim, ela é que nem a do Brimstone, tá? Pra quem já jogou de Brimstone. E, tipo assim, aparece meio que o reloginho pra você posicionar a Smoke. Só que eu acho que você não consegue andar enquanto você smoke. Não é que nem o Brim e o Homem e tal. Eu não testei ainda pra saber. Só que quando você morre de Clove... Se você morreu, vamos supor, deixa eu pegar aqui, ó. Mapa Ascent Valorant. Ó, vou fazer um suposto pra vocês. Cadê? Aqui. Vamos supor, ó. Vocês morreram aqui no pátio meio. Tá vendo? Esse ponto rosa é vocês aqui. Se você morreu aqui, o range da sua smoke é esse. Quando você tá morto, aparece esse range de smoke. Um peixe, mas acabei pescando uma sereia. Ih, qual foi, já? Mas acabei pescando uma sereia. Obrigado, Bodanete. Nossa, o Levi tá louco hoje. Mas então, se vocês morrem aqui e esse é o range de vocês de smoke, você não consegue sair desse range, mas você consegue smokear morto. Eu achei isso muito forte. Ai, obrigado, Bodanete! Levi, vamos sair pra lanchar? Ih! Sim. Ih! Qual foi? Mas é isso, gente. Dá pra smokear morto com esse boneco. Achei isso muito forte. Achei isso muito forte. Só que ao mesmo tempo, né? É balanceadinho, de certa forma. Mas ao mesmo tempo ainda é meio roubado. Porque, tipo assim, ó. Se você morre dentro do bombe e seu amigo tá aqui escondido, tu consegue smokear pra ele morto. Sacou? Mas se você morre longe demais, seu smoke não vai valer de nada, porque não vai ter range. Então é isso aí. O range é super curto de smoke, mas é forte por causa desse negócio. Eu acho que eles vão nerfar isso no futuro, sinceramente, velho. Eu não acho que eles vão manter. A smoke, vou falar um negócio, polêmica. Não achei bonito. Pô, não achei legal. Parece um sorvetão com cobertura de creme. Eu não sei explicar. É muito esquisitinho. Muito feio. Cara, em game isso aqui, a smoke inimiga fica vermelha. Aí fica parecendo um sorvete de morango com cobertura de creme. Muito esquisito, velho. Boa tarde, babá com a ursinha? É, Everlan. Aham. Uhum. Achei legal, parece algodão doce. Ah, tipo assim, é bonitinho, mas esse negócio aqui em volta aqui, ó, não me agrada. Isso aqui, putz. Inclusive essa... Esse clove aqui, smokeou errado. Vocês estão vendo que não pegou a torreta, ó? Esse smoke aqui foi totalmente inútil. Parece eu. Essa bolinha aqui é roubada. Essa bolinha aqui é uma sacanagem. Vocês estão ligados? Aquela habilidade da Fade, o chicletinho? Você taca e ela meio que deixa você vulnerável. Isso aqui não deixa você vulnerável. Isso aqui dá um negócio de deteriorar. Que nem a smoke da Viper, sabe? Ele é um círculo que estoura no chão e tudo que tá dentro dele fica vulnerável. Vulnerável não, fica deteriorando. Então, tipo, se tu tá, sei lá, 20 de vida, tu fica com 1 de vida podre ali no meio. É horrível, horrendo, horroroso. E não é nem tipo um negócio que, sei lá, dá pra você sair do meio e parar de tomar o negócio. Não. Se você toma essa granada, tu já começa a deteriorar. Muito forte isso aqui. E eu acho que tem algum negócio de vida que... Não, o negócio de vida é na outra habilidade. Aí, ó. Tá vendo? Ele explodiu. Mano, é muito grande, cara. É ruim porque, tipo assim, ó. Olha o range! O Iva tá aparecendo o golfinho Neo Espacial de Gol. Levi, você gosta de ler, meu filho? Tá lendo duas vezes hoje, por quê? Que é isso? Mas então...
Beleza, mas não entendi nada. Com o tempo vocês vão atender, gente. Vocês vão entender. Ó, se liga. Cara, olha o range disso aqui. É absurdo. Tá apelão, tá apelão. Aham. Esse personagem tá muito roubado. Ó. É ruim porque, mano, acho que isso aqui pega até o pulo da Jet, tá ligado? Se a Jet tá aqui e ela pula, meu, vai pegar. Sacou? Tá gostando de ler? Ele tá gostando de ler. Tá quebrado. Cara, isso aqui é muito forte. Não é forte, cara. Chiclete até puxa. Meu, então, é que o chiclete, ele não tem essa explosão assim, ó. Que nem a granada da Killjoy e tudo mais. O chiclete, ele pega só a região do chão. Ele é meio que um 2D, vamos dizer assim. Pelo menos eu nunca fui pegando o ar pelo chiclete, né? Mas, mano, isso aqui é muito roubado. Obrigado pelo donate. Tô passando. Nossa, mas que vandal é essa que dá um tiro no peito e mata? O lado ruim de ser imortal? Ai, que voz boa, meu pai. Não posso fingir que morri. Cara, isso aqui, eu vou falar pra vocês. Isso aqui é muito forte. Vocês sabem o E da Reina? Que ela fica intangível? Então, isso aqui, quando você morre de Clove... Ó, peraí. O lado ruim de ser imortal? Quando você morre de Clove, a tua ult ela ativa. E você tem a opção de usar ela. Se você usa sua ult, você fica que nem o E da Reina... Entendeu? Você fica intangível, você não consegue tomar tiro nem nada. Você tem um... É muito curto o tempo, tá? É muito curto. Mas você pode pegar um cover e reviver. Você revive como um... Sei lá, um plasma, um negócio ali. Você tá existindo. Só que você não tá literalmente vivo. E você tem um tempo pra matar uma pessoa. Se você mata uma pessoa enquanto você tá ultada, você revive de verdade. 2 segundos. Cara, mas 2 segundos, dependendo de onde você tá, é difícil pra se esconder. É menor que o da Reina. Mas, tipo assim, se você mata, você revive. E se você não mata, você só pega assistência ou o que seja. É muito roubado, cara. Não posso fingir que morri. Muito roubado. E segundo é suficiente. É, sim. Sim. É suficiente, mas... É, eu acho que se fosse mais ia ficar muito sacanagem. A Reina 3-5 é. Parece que eu nem fui. Aí, ó. Aí ela fica com essa marca e pode matar. E se ela mata, ela revive, tá ligado? Plantada. É que não apareceu a habilidade ainda, cara. Essa habilidade aqui eu acho que é a mais roubada. Acho que é pior ainda do que a de reviver. Porque a de reviver, tecnicamente, mano... Vocês vão entender já. Tá vendo que ele matou a pessoa? Aqui, ó. Ah, isso aqui é quando você tá morto. Lembra que eu falei pra vocês do range, ó? Ele morreu aqui, ó. Tá vendo? Tu pode fazer smoke nessa região. Morto. Ela é uma sentinela? Não, ela é... Ah, ela... Elo, desculpa. Elo é... controlador. Controlador. Lá vai fumaça. Cara, nem absurdo. Sua. É que não dá pra ver. Mas tipo assim... Ah, agora vai aparecer. Toma. Cadê? Não tá aparecendo o quê? Você. Aí, ó. Você viu esse toquezinho que Elo deu aqui, ó? Toma. Cara, isso aqui é roubo. Se vocês falam... Ai, Eveline Teach... Mas a Reina também tem sobrecura. É, mas a Reina tem uma sobrecura, tá? A Reina, ela só completa o shield. Se você tem 20 de shield, a Reina completa com a sobrecura pro 50 de shield, certo? Logo, ela fica com 150 de vida. Agora, Clove? O Clove pega 100 de sobrecura. 100, tá? Pra tu ter noção. Tava jogando com Elo mais cedo, eu tava com 150 de vida contando com o meu shield. Matei uma pessoa e usei sobrecura pra testar. Elo simplesmente criou um shield de 100. Eu fiquei com 150 de shield. Mais o 100 de vida. Cara, muito roubado. Muito roubado. Cara, simplesmente absurdo. É muito forte. Parte. Muito forte. Isso aqui eu acho que ele fala urgência. Chegou, Reg! Cara, isso aqui tá pior que o escudo do Isso. O escudo do Isso nem é tudo isso, né? Mas, pô, tá pior que o escudo dele. Controlador duelista, exatamente. Isso aqui é bom pra quem tem mira, né? Caraca, um absurdo, velho. Ah, mas ele é um personagem, bem, bem legal de jogar. É bem gostosinho de jogar. Mas é muito forte. É muito forte. Vai ser tão nerfado? Vai. Vai. Com certeza. Eu acho que assim, ó. Vai ser um boneco muito difícil de balancear, cara. Porque se tu mexe demais, quebra a perna do boneco. Se não mexe...
O Binkosu no sake wo todake ne yuku yo. Binkosu no seiki wo. Tada que me ukuyou, e o Mikasu que no kase no me makase. E o Yuku de, e o Rimosau agusura ni ao arro ou kaku. Obrigado pela donate, Binkosu no seiki wo. Tada que me ukuyou, e o Mikasu que no me makase no yuku de, e o Rimosau agusura ni ao arro ou kaku. O Nevi simplesmente metendo o cover ao vivo. Binkosu no sake wo todoke na yukuyo. Umikase kimakase no mimakase. Acho que eu contei tudo errado. O importante é o que importa. Eu tô devendo roleta pra vocês, falando nisso? Tô devendo? Deixa eu ver. Tivemos um membro hoje. Tivemos só um membro hoje. Não estou devendo roleta. Tá devendo três? Claro que não. Vocês estão me roubando. Vamos fazer uma roleta por desencargo de consciência? Vou apagar aqui. Uma roletinha só. Apenas uma unidade de roleta. Ai, tô com soluço. Ai, ai. Ai, galera da televisão! Vambora! É hoje! Ai, eu adoro isso aqui, cara. Eu amo meu trabalho. Que incrível, velho. Vamos jogar o terminho, rapaziada! Chega de componente! Aqui, ó. Termo. Termo! Termina com O, rapaziada! Termina com O! Copo! Chope, não! Top, é a topo, topo, não. Bol. Ah! Meu ouvido, obrigado pelo bilhete, Caíto! Pronto. Tá bom MDS. Já, gente, tá bom já. Vocês gostaram? Tá, vamos lá, terminho. Terminho e a gente vai jogar uma de vavá enquanto a Sunny não vem. Ah, baixei o volume da TV. Ah, exagero. Vai, exagero. Mango. Mango. Caraca, mango é uma palavra real oficial. Algo. Não. É Nando. Tu só deixando meu saldo par. Tava feião. Boa tarde. Obrigado pelo donate, Pedro! Ah, tava deixando par. Fechou. Ah, se quiser deixar par aí, eu tô dando vintão. Vintão. Tô brincando. Killer 1030! Você tá no barulho, seja muito bem-vindo, tripulação. Obrigada! Prato? Mas acho que não é prato, não. Não. Algoz? Mas o O tá no final. Cargo? Não. Ué, obrigado pelo donate! Queria assistir a collab, mas depois dessa vou ter que ir ridículo. Valeu, rapaziada. Entendi, depois dessa o quê? Depois do grito? Não saquei, mas se tiver aqui no médico, espero que seja tudo bem, hein? Melhoras. Espero que eu não tenha nada a ver com isso. Não tô acreditando que eu tô vendo sua live. Como assim não tá acreditando? Não era pra você estar aqui? Você usa a foto do Angel Dust. Bom gosto, inclusive. Obrigado. Eu agora estou surdo de um ouvido. KKK. Não tem importância, sabe por quê? Não tem importância. Porque a gente surda esses dois! Brincadeira, parei. Parei. Não vou ficar gritando, não. Só vou ficar sem voz, cara. Joguei com você e o outro cara que dubla a melhor partida da minha vida. Ah, Leonardo, obrigada! Eu não lembro quem era você. Ah, tu era aquela Jet no meio de madrugada? Tu era aquela Jet no meio de madrugada? Era o Javier Carim que tava comigo. Aham. Cara, a gente tá conhecendo muita gente no Valorant. Isso é muito fofo, véi. Obrigada pela partida, inclusive. Desculpa infernizar sua vida. Se você for a Jet, desculpa por infernizar sua vida.
Caraca. Nicho. Na... Era bicho. Hã? Lição. Nossa, já ia falar lição com C, licão. Caraca, que doideira. Vamos, X1. Cara, se for pra eu ir X1, deixa eu ver. Ai, que se eu for X1 com 1, eu vou ter que ir com todo mundo, véi. Isso que é o fogo. Deixa eu pensar. Ah, não sei, que se eu for X1, eu vou ter que ir com todo mundo. Qualquer coisa a gente faz aqui, uma roleta? Putz. Pera aí, ó. Roleta. Vamos fazer, vamos pegar uma roleta aqui, ó. Sei lá. Pera aí, eu vou ter que mudar a tela. Vai que aparece algum negócio de aposta aqui, sei lá, véi. Aí daqui a pouco eu que vou estar no negócio de Subway Money lá, mano. Sei lá. Tô de boa. Ó, vamos lá. Cara, eu vou colocar o Moon, vou colocar tu. Quem é que foi que pediu? Quem é que tinha falado de X1 aqui? Deixa eu ver. Samuel Silva. Samuel. Cara, vou encher essas 7 pessoas aqui, ó. Vai mandando quem quer X1 aí que a gente vai girar na roleta, pra ser justo. RLS Biel. Caraca, eu sou ruim nesse jogo, daí não vai ter graça, né? Mas. RLS Biel. Mas. Sky Trainer. Alena? Como assim, Alena? Angel. Mas é X1 no Valorant. Tem que ter Valorant, hein? X1 no Valorant. No curto vai Lorão, mas curto é Evelyn Teach. Ai, que fofo. E mais? A Lena, a Lena joga Valorant? Valorant. Quero assistir. Obrigada pela donate, bo! Obrigada pela donate, Will. Eu já te respondo, bo. Relaxa. Segunda. Tava sudoeste zoando. Ah. Tem que ir, não. Por que ele falou sudoeste? Mas então, é... vai ter Valorant daqui a pouco. Eu só vou fazer essa roleta aqui pra ver com quem eu vou X1. Ah, coloca eu aí, Leão viciado, tá. Cara, eu vou rodar só uma, tá, gente? Que se eu for muito X1, vai ficar muito, muito X1 também. Vou fazer um só. Biel! Ô, Biel, tu tem Discord? Tu tem o Discord? Vou voltar pra minha tela aqui, gente. RLS, Biel, tu tem Discord? Se tiver, me manda um ponto lá, na minha DM. Me manda um ponto lá na DM. A gente tira o X1. Fica de voice de grupo aberto no Valorant também, fazendo um favor, que a gente vai falar pro Léo, tá? Eu tenho que ficar na call aqui da collab. A Sani mandou mensagem. Mandou. Quando mandar DM, avisa no chat. Tô com o Valorant aberto já. Deixa eu pegar o código do grupo aqui pra te mandar. E por falar em saudade, por onde anda você? Onde andam seus olhos? Eu falei que a gente ia ver meu cover, nem vimos, né? Vai lá, Ive. Vai lá nada, vou passar mal. Jogar babá com escritos? Cara, qualquer hora a gente marca, qualquer hora a gente marca. Cadê? Vamos ver seu cover? Vamos. Tô só esperando o Biel me mandar um negócio. Enquanto o Biel não manda, a gente vê, não tem importância. Eu morro de medo de abrir o Twitter, cara. Por causa daquele negócio que aconteceu com o Javi. Aqui, ó. Cuidado com as coisas que vocês mandam no chat. Eu não vi o que foi, mas toma cuidado aí, viu? Aham. Não bane quando? Em breve, em breve. Eu tenho a data do Javi, né? Dia 31. Dia 31zinho. Deixa eu... Vazou meu cover, cara. Eu acho que eu vou tomar copyright, mas depois eu corto isso do VOD. Pera aí. Cadê? Olha, gente, eu cantando enquanto não me...
Beijo, Bu. Não era Bu. Cadê aqui? Ai. Deixa eu ver se me mandaram um DM. Cadê minha DM, Biel? Ó, Biel. Biel, sou uma mulher ocupada, Biel. Brincadeira. Tô esperando tua DM no Discord lá, cara. Pra poder fazer um negócio. Cadê o Biel? Então eu tô esperando o Biel. Cheguei agora. Oiê, seja muito bem-vindo. Cadê? Qual o Discord? É, ele mandou o link aí, o Zuki mandou o link do Discord da Neobaka. Você entra lá e eu vou estar lá em cima, escrito assim, abre em Twitch. Aí você me manda uma DM e eu vou te mandar o código da sala. Aí a gente vai X1. Qual o seu Discord? Acho que... O quê? Acho que o meu saiu sozinho, foi isso que ele falou. Ah, entendi. Mandaram aí o link. Que dia é a próxima live de KSMP? Tenho que ver. Porque, tipo assim, eu tô pensando em fazer algumas coisas da construção em live, sabe? Só que ao mesmo tempo, acho muito maçante, porque é muito tempo. Muito tempo de construção. Tipo, acho que eu já tô construindo por mais de 12 horas com ajuda e a gente tá sofrendo. Convite inválido. Ixi, Biel, você tomou ban, Biel. Biel. Ixi, Biel. Deixa eu ver. Ih, Biel. Um convite inválido não é um sinal bom, não, Biel. Mas... Ah, sei lá, meu. Tenta ver se tu consegue... Nem falei nada lá. Tenta fazer o seguinte, ó. É, escreve em Evelyn Teach lá no teu Discord. Me manda a transação de amizade. Eu aceito só pra isso. Manda um negocinho e... Ligado? Manda Evelyn e Titi, tudo junto. Aí você me manda DM. Eu te conheço. Coiso. E fica do Levi, verdade. O Levi tava lá embaixo. Esqueci de pegar de volta. Seu perfil tá nas notificações? Sim, nas notificações. Não entendi. Até hoje não entendo o código da Anel. É, né, Gabriel? É, né, Gabriel? Não entrou até agora. Por quê, Gabriel? Você é tímido? Tô brincando, tá? Mas entra lá, pô. O pessoal é uma gente boa. Só lembra que tem que ser maior de 13 anos, viu? Que vocês forem menor de 13 anos, vai dar rolê. Vai jogar de clove? Vou mesmo. Vou mesmo. Não vou zoar o Gabriel hoje não, hoje eu tô de boa. A não ser que o Gabriel fale besteira, aí eu vou zoar. Aí do Discord da Nelson vi agora. É, né, Will of Coach? Tô vendo. Aham, só entrei no Discord da Nel por causa da Ivy? Ah, que fofo. É da hora, eu curto o pessoal de lá. De vez em quando, eu sou maior de 13, eu tenho vergonha. Saquei. Ah, normal. Mas o pessoal é bem tranquilo. Aham, o pessoal é bem gente boa. Onde coloca seu nome? Meu, então, você tem que colocar... Vai lá nos amigos do Discord. Você vai em adicionar amigo. Você coloca meu nick e manda a solicitação que eu aceito. Ah, se bem que eu acho que não vai chegar. Bah, putz, que trampo. Ai, Biel, vamos deixar pra próxima? Ou você manda... Já sei. Manda o seu nick do Discord aí. Gente, não manda solicitação pro Biel, tá? Mas manda o seu nick do Discord que eu te mando mensagem. Mais fácil. É porque eu roletei e veio o nome dele. Não vou ser injusta também. Manda aí seu link que eu te adiciono. X1 vem, gente. O X1 vem. Lembrei de quando meu irmão viu sua live na TV e falou que tinha uma moça no seu peito. Ok, vou te mandar aqui a solicitação. Vê se chegou, Biel. Vê se chegou. Uma solicitação de amizade. Boa, Biel. Aí, ó. É o coisa da sala. Me fala que você tá com o Valorant aberto, por favor. É só colocar isso aí pra entrar na sala do Valorant.
Entrou? Boa, Biel! Yeba! Cadê? Eu vou ficar desse lado aqui, deixar o Levi fora. Illuminations. Vamos lá. Cadê? Não. Putz, peraí. Tá personalizado, tá correto. Aqui, ó. Personalizado, vou pra atacante, chassi, modo padrão. Vou ativar cheat pra poder colocar Vandal. A gente vai de Vandal, viu? Só pra avisar. Vou ativar cheat. Okay. Agora que eu vi que você tá com tag de Wu, qual foi, o Will of Cute? Você tá com Wu também no nome? Vai me julgar? Olha que lindo! Ah! Gente, olha o design! É rosa com roxo! Ai! Izu! Eu quero uma roupa dessa de Izu! Eu tô na geral, ixi, não sei. Cara, eu fui jogar com Moon. A primeira vez que eu joguei com ele, eu ganhei. Depois ele foi fazer revanche e me amassou. Então, perdi acho que de 2 a 5. Cadê a música? Vamos tirar a música. Tá, deixa eu ver um negócio aqui. Bilagem infinita. Vai de Vandal aí. Putz, eu não comprei escudo. Já tô com a Vandal. Tô sem escudo. É meio, tá? Falei que eu ia tomar um... Eu falei! Eu tava apertando o botão de falar junto com a arma. Vou dizer, a gente devia ganhar. Eu acho que ele tava de... escudo. Oh! Xinga não, ei! Xinga não, hein? Cadê? Ai, merda, perdi minha pedrinha. Só Team Biel também, só Team Biel também. Teve toda uma luta pro Biel conseguir entrar, tadinho. É humilde, que fofo, né? Também achei bonitinho. Cara, tem uma pessoa que joga comigo de vez em quando, né? Comigo e com o Ravi. De vez em quando, o nome dele é Batimóvel. Não sei nem se ele tá online, inclusive, agora. Cara, o Batimóvel é muita gente boa. Ele é novinho também, o Batimóvel. Muito fofinho. Muito tranquilo. Joga ele e um amigo dele, acho que é Enzo. Nome. Pessoal, bem legal. Era aquele da partida de ontem? Acho que era. Não tá lembrada. Touro 2. Mas a gente vai jogar normal game hoje. Porque, tipo assim, além de eu querer testar o personagem... eu vou estar com a Sunny é imortal, a Sunny é desumilde. Aí não vai dar pra jogar ranqueada. Sacou? Vai, tu consegue? Consigo nada. O moleque nasceu pra jogar o jogo, vocês estão falando que eu consigo? Não. Ânimo, lindezas, ainda não acabou. Sunny é complicado? Sunny é raielo. Cara, você faz live às 16 todo dia. Ah, deixa eu mostrar esse smoke pra vocês, olha que legal. Olha a fumacinha. Eu não gosto dessa fala dele. Vai, olha a fumacinha. Aqui. Tava no meio da animação. Achei que ele tava na direita. Tony tryhard, é. Eu também sou, sabe? Só que eu sou ruim, a diferença é essa. Pensar demais é tão ruim quanto pensar de menos. A diferença é essa. Não precisamos dar. Você é imortal? Ela é imortal. Tem da TAP, cara, já desisti. já desisti, o Biel tá me amassando aqui. E há poucas ideias, pra tu ver. A Sunny subiu pro imortal no meio de uma aposta valendo hambúrguer, galera, mentira. Caraca, que doideira. Uma pra Deus ver. Só viu o cabechote. Ih, meu cachorro tá chorando. Vocês gostaram? Gostei da confiança, mas... Cheguei atrasada, é... Atrasado? Eu tô vendo. Agora começa virado, começa nada. Tá bela, minha filha. Ai, ai.
Gente, o Levi foi na cozinha, tá fazendo barulho com o prato e a Isabela tá chorando. Vocês ignoram ela chorando de fundo? Não sei nem se vai dar pra ouvir. Sem espiar. Toma essa aí. Tomei. Olha, mano, olha isso, velho. Minha vida, cara. Vê de escudo ainda, mano. Eu sabia onde ele tava! Boa, Biel, boa. Valeu, valeu, valeu. Obrigada pela participação, Biel. Que bonitinho, cara! Que fofo, mano. Boa, gente. Fiz minha parte, fiz minha parte. Fofo, mano. Biel cuticute, hein, então. Biel muito cuticute, velho. Eu saí do Squad. Não sei se a Sunny já entrou, cara. Tem que ver. Eu vou fechar aqui, a DM. Tá, deixa eu só ver se a... Não, a Sunny não entrou ainda. Pera aí, gente, rapidinho. Você soltou o cachorro? Aí a gente joga uma disputa de spy. Voltei. Vamos lá? Jogar esse poder spike? Simbora, simbora! Agora começa a minha etapa gamer. Agora começa a minha etapa gamer. Só tapa, filho. Esqueça tudo. Vou arrumar vocês aqui na tela. Pronto. Bonitinho. Partida encontrada. Partida encontrada. Tapa drop, duvido? Eu também duvido, Bacon. Também duvido. Podia ter ido frenético, né? Ah, mas a disputa desse pack é legal. Quanto você gosta de café? Bastante. Caras, eu queria jogar fazendo voz de criança, porque é disputa da Spike, só que eu vou fazer isso, os caras vão ficar com raiva de mim, vão me xingar. E aí eles vão querer cometer um crime contra mim. E não vai ser divertido. Eu tenho todo o tempo do mundo. Eu queria muito fazer a fã do Bidelo, só que... o trailer de animação do personagem é literalmente... música. Não tem muito o que fazer. Tá, Peverine, HS, um gritou estourando o mic. Deterioração do Clover se aplica ao mesmo efeito se acertar um... Pera aí. Aplica o mesmo efeito se acertar só um pouco? Sim, porque é em área. Não sei se tem diferença entre o centro da deteriorização e as pontas. Mas eu acho que é o mesmo negócio. Você revisou o Nats da Ace. É. Ele é facinho, vai fundo. É, de boa jogar com ele. É de boa, de boa. Eu achei de boa também. É tranquilo. É, a situação é que eu sou ruim de bala mesmo. Vou pedir as aulas pra Sammy. Ainda tô em surto. Ah, qual foi, Bu? Tá doida? É nada, para. Você joga demais. Jogo demais, jogo bastante, jogo tipo umas 8 horas por dia. Agora jogar bem é outra história, né? A Sunny é uma péssima professora? Não, relaxa. Eu sou boa observando. Eu sei que o Pedro Henrique realmente amou esse canal. Down, thank you! Down, you're gonna join the Discord calls now! Yay! Oh, are you on the Discord server? On Nyobaka Discord server, perhaps? If you are, we can go call like today. If you want to. Uh-huh. Yes! Aw. That's so nice. Thank you, Del. Thank you. Yeah, I mean, we can try to go like after the stream if you want to. Yeah. Welcome to the tree place! Tribulation, não deu, cara. Meu Deus do céu. Mano. Welcome to the Tribulation. Poc esculajo. Ai. Pô, mano. Se fosse Tripilation ia ser pior ainda.
Nossa, eu tô muito mal, velho. Tudo mais, mas levar bala ainda bom. Então nada de gracinha. Tá? Só não sou cobre falta de bala. Ah, coach pensamentos positivos. Oiê. Oh, yeah. Salve. Salve. Eita. Não, não. Quebrou. Lá vai fumaça. Aqui, toma. Primeiro jeitinho aqui. Nossa, olha minha vida! Nossa senhora, muita gente! Caraca! Peraí, deixa eu ficar menorzinha aqui, gente, que eu tô muito grande. Macestral. Eu odeio quando essa mulher fala macestral. Sem ofensas. Dá pra gente saber que foi humilhado quando a gente escuta ela falando isso. E o pior que isso é quando ela fala econômico. Econômico. Ela fala seco assim, ó. Econômico. Pá! Vamos lá. Lapada. Ai. Toma essa então, bobona. Aqui, ó. A sobrecura. É. E... sem espiar. Não, eu morri! Eu queria testar o ult! Ah! Que ódio! Eu queria testar o ult! Ah, mas dá pra testar. Eu podia viver mais que eles. Não, na bala é mais rápido. Nunca joguei Valorant. Tô tendo muita vontade de jogar ultimamente nas lives. Cara, Valorant é muito legal. Eu gosto. Acabou de sair todo mundo de clube. Hã? Ah, tinha dado uma lagada. Começa aí. Não vai dar. Não vai dar! Não vai dar! Não vai dar! A smoke acabou na hora, cara. Que ódio. A smoke aqui que eu falei, gente, ó. Tá vendo? Aí, ó. Smoke é morta. E o cooldown é muito pequeno, tá? O cooldown é, tipo, absurdo de pequeno. É 20 segundos. Eu vou ficar aqui no cantinho pra não cobrir muito, né, o negócio da personagem. Peraí. Ah, tô dura. Voltei. Mexeu com geral. Pode jogar Valorant, mas prepare-se com a sua sanidade mental de ter que ouvir besteira dos outros. Exatamente. Valorant, infelizmente, tem uma comunidade bem complicada de lidar. Muitos aqui. Olha, fumacinha. Achei que ela tava perto de mim, velho. Oi, Sonova, seja bem-vinda! E a comunidade do LoL é... A comunidade do LoL é podre. Último jogador vivo. Ah, perdeu. Você já se divertiu. Ah, tá bom. Minha vez. Valeu, gente. Beijão. Deixa eu ver. Tem pessoas e pessoas. Ah, tipo assim, ó. Eu já fiz muito amigo no Valorant, né? Tem um amigo meu que eu conheço há mais de 4 anos. Eu conheci no Valorant. Por causa de time. Mas assim, é aquele negócio, né? Pessoas e pessoas. De um amigo que você faz, 30 te trata que nem cachorro. Até o cachorro é mais bem tratado. Vou jogar frenético? Cara, eu quero muito picar elo, velho. Só que tá todo mundo tentando pegar. Dá um ódio. Acho que a Sunny só vai entrar... Mano, vamos jogar o normal game? Acho que a Sunny só vai entrar... Só vai entrar às 5h30. Normal game, qualquer coisa... Vou ficar desmutada aqui. Eu não sei se ela tá em live já, mas se ela tiver e alguém puder avisar ela... Avisa ela que eu vou ficar desmutada de fone. Vou mutar só meu microfone lá na call. Vai fazer stream... Eu stream até 5h30. Aham, exato. Obrigada. Porque aí qualquer coisa ela só desmuta e fala comigo, entendeu? Eu tenho todo o tempo do mundo. Ah, outra coisa, gente, que eu esqueci de falar, tá bom?
Por favor, não tentem cair no mesmo lobby que eu no jogo pra não dar gosto. É meio chatinho. Fechou? Não tentem dar ghost, tá? Quem não sabe o que é ghost, é basicamente você ver que eu vou acertar aqui, que eu vou clicar no botão de jogar e clicar junto pra cair junto, entendeu? Não façam isso, que não é legal. Não tem esse jogo, é, mas tem gente que tem, né? Acaba acontecendo. Só tomar cuidado com isso mesmo. Ou cair contra, sei lá. Pizza 4 queijo. Meu, deu vontade de comer uma pizza 4 queijo agora. Bah! Pô, ghost não, eu faço live também. Ah, você faz live, pô? Bom saber. Depois eu vou dar uma olhada, pô. Bom saber. Tive que lidar com casa de ghost, é tão chato. É horrível, estraga muito o jogo. Achei Peba esse boneco. Acho que é pra gente Valorant. Não sei o que é isso, não sei o que é Peba. Tenho nem rank. É normal game. Negócio de COD, nunca joguei. Eu tava pensando em jogar em live, porque tipo assim, eu quero ver se eu trago alguns jogos competitivos, sabe? Eu tô pra trazer LOL também. Eu sei que vocês não gostam muito de LOL, gente, mas tipo assim... Confia em mim, tem como jogar LOL se divertindo, tá? Tem como jogar LOL se divertindo. É um jogo que tu tem que saber aproveitar. Tem muita gente que não gosta. Não, a gente joga, vocês vão curtir. A gente joga trolando, fazendo brincadeira, pá. Tem B? Beleza. Sem espiar. Tomou no Master. É tipo a do maluco da água lá? É uma smoke normal, dá pra varar ela. Tem 3 meio. Sem espiar. Toma essa aí. Passou já, viu? Dentro do bombe já. 2. Não está com spike plantada. Olha a fumacinha. Três meio. Tem mercado, viu? Vários. Revigorante. 26. Vocês viram a cura? É muito legal, muito legal. Ah, tá morto, né? Ó, tem como smocar a morta também, ó. Vocês sabem? Aí. Tá bem forte isso aqui, velho. Olha a smoke, ficou muito xixi lenta. É porque ela tá morta, né? Fica diferente. Elo, desculpa. Aí fica diferente, entendeu? Eu tô acostumando com os pronomes ainda, eu não quero falar errado. É frenético? Não, eu coloquei normal game. Saudade de jogar LOL, mas a vontade passa de lembrar a raiva que eu passava jogando essa bosta. Pior que é, cara. É interessante. Ah, o C da Volve pode pegar até as paredes. Ah, dá? Da Clove, né? Não sabia. Eu já deitei no seu sorriso, só você não sabe. Te chamei pro risco, então fica à vontade. Ela viva a tela de cara e coragem. Tem muitos B, cubo, vou rodar esse pan. Vou comer mercado, se pá, de novo. Comendo varanda, tem um avançando meio aqui ainda. Comeu já varanda já, bom. Plantando. Entrou meio, viu? Spike plantado. Tem um árvore. Riva, cheguei agora. Oiê, yeah, seja bem-vindo. Qual é o seu personagem de Valorant favorito? É Killjoy, Viper e Clove agora. Tô curtindo. Tá long. Tá defuso. Tomou 111. Olha a fumacinha. Boa. A confiança deles está... Gameplay de Albion Online quando, cara? Albion Online, seu MMORPG sandbox de mundo aberto. Aqui, ó, tem um marshal se quiser pegar.
Não sei se eu vou jogar Albion. Ele acabou de abrir live, fechou. Fechou, fechou. Eu já deitei no seu sorriso. Vamos sentar na minha cabeça. Vivi de canto dançando, um rebolando e eu com cara de malandro. Não posso cantar essa música. Tá, eu vi se tem que fazer isso. Mal aí tá, FK tá. Não, relaxa, Cypher, tá tranquilo. Normal game, pô. Tem B, gente, tem B, tem B, tem B. Sem espiar. Aqui, toma. Tem vários aqui. Inimigo no meio. Olha, fumacinho. Cypher, vai passar. Pula bomba já, tá? Ele tá passando. Entrarei. Revigorante. Oh. Não, já matamos, já matamos. A Spectre aqui? Não. Mano, aqui tá dando nada, tá? Na eles não entram. Sem espiar. Tem um aqui comigo. Tem um comigo, tem um comigo. Mais um. Tem um no meio falso, tá? Nossa, mas o cara tá dando retorno. Cuidado, cuidado do mercado. Não, não é competitivo não, normal game. Uma xerife bonita. Restam 30 segundos. E eles vão virar ácido. Ah, tem barulho lá, muito barulho lá. Cuidado, jardim. Olha, fumacinha. Vi muito barulho de passando lá. Não tá pra drop, acho difícil, cara. O cara passou. Ah, eles quebraram meu frio. Cancelou o plant. Deve tá gerador, deve tá gerador. Embaixo do céu. Deve é meu? Spec é nossa, spec é nossa. Yay, tô jogando bem! Qual jogo é esse, Valorant? Ah, vou tentar pegar. Será que dá Valorant, bem? Pesquisa V-A-L-O-R-A-N-T. Valorant. Cara passou aqui. É da Riot Games. Ah, pular. Pulando. Não, viado. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo arrumar aqui. King of Farunt. Ah, tá, obrigada, de nada, de nada. Se pá, dá pra arrumar. E veja que eu canto dançando. Ai, eu não posso cantar essa música. Ai, que raiva. Lena, obrigada pelo membro! Eu vou brincar contigo agora. Amigo, os caras são Homem-Aranha. Oi, Lena! Eu tô feliz. Tô feliz. Meio. Novo main, talvez. Vai ser pro A, mano. Não? Tem meio, tem meio, tem meio. Tô aqui não, velho. Lá vai pro máximo. Aqui! Toma! Fechei A. Cypher passou, Cypher passou. Tá aqui é minha. Ele tá depois do negócio. Boa, boa, boa. Passou. Ai, ai. Ion, ai, ai. Ion. Oi? Que isso? É? Ah, foi mal. Que isso, Cypher? Eu não vi que isso, você gostou da skin, Cypher? Caraca, hein? Mano! Hombre foda, velho. É. Tem gente te vendo, hein? Cuidado! Caralho! Tem gente te vendo, cara. Mano, eu não vi que o chat. Eu não vi que minha voz tava aberta, velho. Achei fofo, carai, mano. Como é que é? Achei fofo, cara. Tem A, tem A. Vou bangar a bomba, hein? Boa. Finei, caralho. Tô vivo com a Ion. Yay! O cara gosta muito da Ion. Atenção, ele ama a Ion. Da xerife eu gosto, tá? Estão te chamando de fofo, tá? Eu nem ouvi. Eu tô feliz que eu tava com a Ion, meu ouvido até fechou. Eu achei fofo, mano. Ele ficou todo felizinho que ele pegou a skin. Eu fiquei tão feliz de morrer agora, mano, que meu cu até trancou, te juro. Oh! Que isso, cara? Family friendly, fala isso não. Não nesse sentido, pega cara. Pega malzão, é cara. Pega malzão, cara. Olha esse sentido, colega. Pera aí, vamos começar. Eu consigo arrastar todo por toda hora. Esquece. Ai, pinei! Rilba. Mano, não deu pra... 80 no site. Não deu pra otar, porque ele ficou marcando meu corpo. Que ódio. Esse, mano. Caralho.
Aí você viu, aí você... Mas aí, vocês estão de like? Vocês já deram o like? Cadê o like de vocês? Tem um Nilba, tem um na escada do mercado. Eu acho que eu morri com a Orion na mão assim. Valeu, gente. Eu tô em depressão agora. Mano, esse Cypher é muito legalzinho. Gostei dele. Isso que dá pra brincar, mano. Não pode. É. Cuidado, Cypher, cuidado. Tem gente te vendo. Eu quero ver esses caras que tá me vendo, não, mano. Tem câmera por todas as partes. Ei, nunca sabe aí quando você vai encontrar uma câmera, cara. Olha. Não vou falar nada porque eu pensei em um bagulho muito esquisito. Cypher! Sai fora, que isso, cara? Aqui eles passam por baixo. Que isso, cara? Lugar mais específico. Qual foi? Tem A, gente, tem A. Lá vai fumaça. Dois no negócio. Muito são. Vem A tentar, pelo menos dois. Toma essa aí. Fazendo mu. Nossa! Veja a boca do cara, velho. Delícia! O que, que esse bicho faz na última? Dá licença, dá licença. Acho que vou ficar. Dá pra drop, GG. Ai, penei! Viram revivas? Viram revivas? Que mira! Ai, miruda. Tá ligado, boa, né? Galera, pra drop, tá pra drop. Tá melhor pra drop do mundo, cara. Bosta. Melhor que olha tá tendo. Fumacinha. Olha a fumacinha! Olha a fumacinha! Caraca, o bagulho tá preto, mano. Esse pulmão seu tá foda, hein? Que isso, Cypher? Dá uma filtrada, por favor. Esse boneco faz o que? Tá incentivando esses negócios. Ah, então, ó, deixa eu te explicar. É, quando a gente solta morto, no caso, né? É, tu tá caído no chão, morto, da Silva assado. Tu clica X, tu fica com E vulnerável, como se fosse o da Reina, sabe? Vulneradinho ali, pá, bonitinho. Aí você se esconde, você revive e você mata o cara. Se você matar, você revive de verdade. Se você não matar, você só... perdeu a ult. É. Você mete comigo. Basicamente isso. Subir no gerador finalmente. Se esse cara me matar, vai ser muita viadagem. Obrigado. Esse Cypher não é family friendly, velho. Não quero mutar ele é de boa. Ele é legal. Ô, oh, coitado, mano. Muito só. Tava brincando com a câmera do cara. Sem espiar. Vários, bastantes, muitos sós. Tão virando esse pá, viu? Tô ouvindo muito passo aqui. Eu não consigo ver a cabecinha dele. Tô virando base. Piu-piu! Aí, agora é. Ai, acabou a bala! Não! Não! Acabou a bala! Agora vai virar. Ai, que ódio, cara! Nossa, cadê que eu dou da pra drop, mano? Boa! Que balão, velho. Arrasou. Nossa, eu vou ficar sem voz, mano. Não gostei. Nossa, gente, eu pinei. Como que fica sem voz, colega? Tô gritando muito. Eu acho que tá muito divertido a gameplay, eu tô gritando pra caramba, assim. Tem que se tratar, hein, mano. Psicólogo faz bem. Não, é que eu tô com vozes na minha cabeça. Oh my gosh! Rola iniciativa. São meus amigas, pô, relaxa. Não tem nada de errado, não. Aham, sei. Faz um bagulho tão da hora, mano. Você nem quer saber. Ó, oh, tem um Zé ali no negócio. Olha, fumacinha. Ele não entendeu, hein? Ele não entendeu. Tá de boa, melhor vamos assim, melhor assim. Essa coisa, viu? Olha, fumacinha. Caralho, mano. Não posso brincar com meus inimigos, a gente não deixa. Ah! Ah, ele tem um tempo de explosão, bom saber. Arma aqui. Tá bom, né? Oi, Sage. Tem base, tem base, tem base, tem base. Oi, Sage. Tchau, Sage. Oi, Sage. Tchau, Sage. O Dali me embolou agora, mano. Pera aí, mano. Ah! Tomou cano, que ódio! Não! Ah,
cara, que raiva! Foi feia! Foi feia nada, Bacon! Joguei mó bonitinho, fiz spray transfer, cara! Tá falando o quê, Bacon? Eu vou te assar, hein? Tá me humilhando já, né? Ai, eu vou ficar sem voz. Me segura. Desce aí, vai. Você é negado pra fazer. Acho que bala tirou na última! Qual foi, cara? A última bala foi do inimigo. Agora eu sim sou o gato pra estar em cima de telhado. Yeah. Tem A de novo. Tem quadrado. Quadrado. Sem espiar. Eu não conheço quadrado, não, mano. Eu conheço bolinha. Quadrado é ali, ó. Nossa, agora que eu entendi. Ah, pior que eu não conheço mesmo, não. Morri, só. Quadrado é esse daqui, ó. Sem espiar. A data daquele bagulho. Voltou, ali, voltou. Recuou, tem meio avançado aí, viu? No quadrado. Porra, que é quadrado, caralho. Achei. É, quadradão já está agora. Eu andei, cara, tirei errado. Eu acho que a arma da outra jet saiu, caiu no limbo, sabe? É, então. Coitada. Salve pelo Cypher Queen. Fez isso daqui, ó. Sumiu. Dame, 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 ó. Desce daí, ô, poxa. É isso. Eu não consigo subir nessa porra, mano. Eu preciso subir uma vez só nessa... Na minha vida inteira, naquele bagulho de Cypher, mano. Gente, o Cypher tá de boa, né? Tem a problema ele falar uns palavrãozinhos de vez em quando? É porque eu não sou eu, então acho que tá de boa, né? Olha, fumacinho. Aqui, tô indo, minha... Tô spam, peraí. Minha vez. Meio... Eu não quero me divertir com você. Ah, pra lá, pô. Cara, marca a minha morte. Eu vou marcar a dele também, vai. Não sou boba. Vou tem ninguém aqui, meio... não. Tem não, né? Quase que eu tomo uma bala. Não, não tinha comigo, boca, né? Agora, se tinha ali, já não é do, já não é do meu haver. Ainda bem que ela pinou, viado. Eu tava indo de bocão achando que era gente, viado. Tá de boa? Beleza, vou deixar desmontada, então. É que é ruim quando... Valeu, gente, valeu. Valeu, valeu, valeu. Fechão. Tchau, chifrinho. Tchau, Cypher! Caralho. O cara assustando com a voz. Vamos jogar hoje à noite com o Xande ou tem live? Eu tenho que ver o que eu vou estar fazendo hoje à noite. O susto dele é então. Se Cypher é paulista, com certeza, 100%. A Sunny tá como? Ah, falta. Dá pra jogar frenético, né? Vou jogar frenético. Ai, meu pescoço estalou, véi. Nunca mais veremos o Cypher. Pois é, nunca mais veremos o Cypher. Mas foi uma boa partida. Paulista usa xingamento de vírgula. Ixi. Eu não uso isso. Eu não uso xingamento de vírgula. Eu tenho todo o tempo do mundo. Yay. Ele nunca vai saber que tava vivo, nunca vai saber. Tá crocante, tô crocante. Deu pra ouvir? Eu tenho esse Cypher adicionado. Mentira. Nem ferrando. Avisa ele que ele tava ao vivo aí. Só fala assim, cara, o que você tava fazendo no YouTube lá, não sei o quê. Tá de sacanagem. O Love tá muito roubado, que é isso, tá, meu amor? Mano, olha o nome do Sova, cara. Que coisa horrível. Que coisa horrorosa. Mas é linda, é. Muito bonitinho. Só não entendi o chifre. A gente como a gente, né? O pescoço da Eve tá muito crocante, tá mesmo? Jogador de LOL é... Eu também jogo LOL, qual foi? Qual foi? Eu, hein? Tô Nick tenso, hein, então. Não tema. Já só os brabo. Chifrinho deve ser penteado da própria. Talvez. Própria skin de Ghost aí, Rena. Ixi, ô, essa Jet tem voz de quem xinga, cara. Valeu. Eu tô com medo. Essa Jet tem voz de quem manda eu ir pro escambau, velho. Tô nem brincando. Não jogo LOL, mas parece legal. É legal. Uhum. Você abriu o Valorant? Fala pra ela que eu tô no frenético, rapidinho. Batmóvel, a gente vai jogar eu e a Sunny agora, meu anjo.
Ah, não. Mas a gente joga. Ah, foi essa nisso. Nossa, eu fiquei em choque. Eu ouvi sua voz muito fina. Eu fiquei, meu Deus, quem é essa pessoa? Aí eu me toquei que era você. Eu achei que, eu achei que era o Batmóvel, que eu tava respondendo uma pessoa que mandou sensação pra entrar no grupo. Tava falando assim, ah, depois a gente joga. Aí eu ouvi um alô, bem fininho, achei que era criança. Eu falei, ah. Geral vindo. Quer dizer que minha voz parece de criança? Não, porque ela tava muito fina quando você entrou. Eu tava tipo assim, alô, alô. Eu só falei, oi! Eu jurei que você ia meter um, ô tia, tem joguinho de celular, tia? Tem joguinho, tia, de celular? Eu gosto de joguinho, tia. Mas aí eu quero Bubux. Ô tia, eu quero Bubux. Bota Bubux pra mim, tia. Pensei que tava jogando normal isso pra acabar, e quando vira frenético. Eu tô frenético rapidinho. Nerdola. Você também joga Valorant! Nerdola aí, ó. Nossa, mó elo alto aqui. Ela é ouro 2, eu aqui sem rank. Nossa, que absurdo. Ai, é com certeza, né, Sunny? Com certeza. Sou o seu problema, né, Sunny? Sim. Tá bom comigo. Você vai rostear a collab ou rostei eu? Eu posso rostear quando a bicha travar muito pra você. Consegue rostear? Eu não sei o quão pesada é. Opa. Eu carrego um peso de uma grande gostosa, então vai ser bem pesado, entendeu? Imaginei. Faz sentido. Faz sentido, sério. É isso, né? Então, é isso, né? Então. É isso, né? Sobre. Ah. É sobre isso. E aí, como é que a gente vai intercalar a gameplay de... Tá do mercado aí, mano. Quem pegar primeiro, pegou. Tô brincando. Ah, mas ficar nessa aí, a gente vai sofrer. Porque eu vou pegar primeiro em todas. Tô brincando. Ah, 88 da Raze. Meu Spectre tá tirando feijão, que horror. Feijão? É. Você adicionou na Steam? Olha, fumacinha. Ah, não aceitei, peraí. Aí não tem como eu criar o collab. Ah, mas aí você também tá me complicando também, Sunny. Aceitei. Eu não quero te aceitar na Steam, não. Vamos acabar com a collab aqui, não quero mais fazer collab. Vai, Evandrin, se nos aceita. Obrigada. Aceitei. Tem collab 1, 2, 3 e... Qual que vai ser a senha? Segue collab. Aí, achei fofo. Tinha acabado de falar. Não, né? Collab 1, 2, 3? Sim. Sim. Você escreve collab com dois L's, C maiúsculo, 1, 2, 3. Não sei, eu sei. Eu sei, Sunny. Me humilharão! Qual é o maior carisma entre uma mercenária e uma pirata? Não, pera. Pera, o quê? Collab 1, 2, 3. O quê? Eu já deitei no seu sorriso. O convidado tentou entrar usando senha errada. Gostei. Cara, qual você foi? Errou a senha. Mas eu tô escrevendo certo. Tô escrevendo certo! O convidado tentou entrar usando senha. É um, deixa dois, trocar. Três? É aqui, é aqui. É. Mas eu coloquei... Mas tem espaço? Não. Coloquei C-O-L-L-A-B-E. Não, B. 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 Um, dois, três. Eu vou trocar essa. Collab... Entendi que é muito difícil. Entendi que é muito difícil pra você. Eu vou botar Neobaca. Bota Neobaca 1 aí, por favor, mano. Neobaca 1, pronto aí, ó. Pra delay. Você sabe escrever collab, sabe escrever Neobaca. Aí eu erro, eu erro também, né? Neobaca com N maiúsculo e 1, vai. Cadê? Ai, Soninho. Invadiu sua casa. Aê, viu? Ela só sabe escrever Neobaca. Gente, a Sunny vai aparecer gigante aqui daqui a pouco. Oi? Isso é verdade, não vou me mexer. Última rodada deste tempo. Não posso fazer movimento brusco, eu uso saia. Eita. Me mova quando eu aparecer, por favor. Tá bom. Preciso de arma. Graças. Pera, você tá de saia? Tá, né? Tô. Ah, tá. Nossa, eu entendi você falando, não faça movimentos bruscos, estou sem saia. Eu falo, hã? Não, eu estou de saia. O problema é que saia se mexe muito, levanta, né? Tô quietinha, tô parada. Não, ela não. Não sei se ela sabe. Não sei se ela sabe. Acho que ela não sabe, não. 2,5. Eu sei. Ela sabe, deixa pra lá. Eu ela sei. Ela sabe de tudo, ela sabe de tudo. Ela me acompanha, ela é minha fã secreta. Secretamente fã de Sunny Sake. Por que meu mouse foi pro lado, gente? Que isso? A culpa tá em pé. Ah, tá bom. E eu sou o Tiririca. Pode crer. Tinham quatro pessoas do meu time do meu lado e ninguém me ajudou. Indignada.
Tem um na nossa base. Tem um na nossa base. Eu smokei aí. Aí. Aí, o Vandrice não apareceu aqui pra mim. Né? Pra mim, você não chegou ainda. Tô pesada. Me avisa quando aparecer. É a tropa do Padati, tá ligado? Troca de lado. Não posso deixar. O Valorante tem que botar uma câmera minúscula aqui, porque senão ficou muito tarde. Patati, Padati, você não pode mostrar a sua boniteza. E aí, tá testando um boneco novo? Tá divertido? Tá muito legal. Tá bem fácil. Tá muito legal. Eu vi o react com... Eu fiz um reactzinho com o pessoal lá das habilidades. Aí eu expliquei o que eu sabia. Não, porque não tem o que dublar, né? Só habilidade. Cara, não dublou ele, cara. Só tem habilidade. Não tem muita fala. Ai, continua sendo localização. mas eu não sei. Afia. Olha a fumacinha. Esse olha a fumacinha, achei muito estranho, cara. Olha a fumacinha. Em mercado. Ai, eu cancelei meu. Olha, fumacinha. Ai, então você falou ao mesmo tempo que eu botei a smoke, cara. Ai, fiquei dura. Pera aí, Sunny. Tá bom. Tem uns. Ai, Sunny, sai em cima de mim. Não vou mexer. Ai. Pera aí, gente. Deixa eu arrumar a Sunny, que a Sunny tava em cima de mim aqui. Pera aí, Sunny. Tô parado, tô quieto. Pode perguntar. Ai, que bonitinha! Desculpa. Eu se emocionei. Pronto, agora você tá arrumadinha na minha tela. Aê! Eba! Eba! Que fofa, ela é baixinha! Aí! Olha, ai, como eu sou baixinha! Ai, para que eu sou baixinha! Nossa! Tô esperando pra ser carregada, tá? Vandal. Nossa, essa Jett, eu falei que ela tem uma voz de quem xinga, mas ela tem voz de quem pede skin e fica... Ou, dropa skin aí. Ou, com todo respeito. Cara, ele tá pedindo skin pra Reyna desde o começo do jogo, agora ele meteu um se liga na play, eu tô com medo. Ainda bem que é frenético, graças a Deus. Não dá pra testar nada com esse boneco, porque avançou aí. Tá morto. Ai, o meu nome é Toninho. O meu nome é Toninho, eu jogo Jardim e avanço. Ficou parecido, irmão do Jorel! Irmão Jorel! O que você tá falando, irmão Jorel? Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus, irmão Jorel! Isso não tem graça! Mas aí daqui a pouco, mais um pouco, que você começa a falar que nem o Cebolinha! Não, se eu descer mais um pouquinho, eu fico que nem o Cebolinha mesmo! Mas e você vai me dar skin? Oi, skin? Hã? Vai me dar skin, né? Ah, porque eu sou muita habilidade. Eu vou te dar skin. Você não tem skin? Não, eu sou pobre. tá bom, esse drop skin. Ah, mas eu tenho conta secundária, né? Smurf. Não, eu não vou entrar no... Vou te reportar pra Riot, você vai perder suas contas, tô brincando. Não, eu não vou na minha Smurf não, que eu jogo a minha conta. Senão eu não jogo um boneco novo. Ah, mas é normal game, é verdade. E é? Esse detalhe. Ela é toda... Ela é viciada em ranqueada. Eu sou rank player, sorry. Sorry, bro. I me not speak languages de normal gamers. Mas no ouro até eu jogaria só rank. Deve ser mais divertido. Não foi, cara. No ouro deve ser mais pra mim, meu maior desafio é jogar rank de sem perder, cara. Ah, mas aí, pô. Imagina jogar no ferro, que é o meu elo, tá ligado? É uma zorra. Ai, então. Você com certeza é ferro, Sunny. Eu acredito, tá bom? Sim, é que bom. Ainda bem. Eu tô ouvindo o passo e eu tô com um lado só do fone. Acho que avançou Costa, não sei. Tô com um lado só do fone. Ah, né? Agora explica. Nossa, ela jogava Valorant, explica muita coisa. E no KSMP, meu Deus, alguém invisível dava um passo do lado dela. Escuta, você escutou isso? É. Você escutou? É. Pior que é assim mesmo. Que ouvido do café. É assim mesmo. Aham. Cara, pior que eu escuto um barulhinho de grama, eu paro tudo que eu tô fazendo pra ouvir de onde tá vindo. Mano, eu falei, cara, mano, isso não é normal não, velho. Isso não é normal não, velho. Nossa senhora. Não, era normal não, tava achando muito Tinha que estranho. Ver quando os ovinhos tava seguindo a gente no primeiro episódio. Cara, não era eu só tava... Ovinho. Eu fui pegar... É, então. Eu fui pegar o tesouro, eu escutei o barulho de madeira, eu falei, você ouviu isso? A Ravi falou, não, não ouvi. Eu falei, para tudo. Tá ouvindo isso? Aí eu vi um barulho de madeira, assim, ó, crê, bem baixinho. Não, falei, cara, não, tem alguém aqui. Demais, os piores espiões que eu já vi no mundo. Eles fazem muito barulho, velho.
Espiovos demais, achei fofo o nome. Os três espiovos demais. Ai, meu Deus, velho! Essa mulher de Alp, cara! Muito bom. Que ódio. Deixa eu ver como é que é por dentro da Smoke. É oca. É oca, que merda. É que nem a da Astra. É. Que bosta, hoje. Cara, eu achei essa parte branca em volta da Smoke muito feia. Achei muito branco, estranho. Esse azul claro. É, esse azul claro. Parece um sorvete com um recheio. Sabe aquele meme de fazer sorvete de smoke? Acho que levaram muito a sério. Quero ver como é que é a escura, mas ninguém tem que morrer. Ah, é, fica bonitinha a escura. Acho que só a smoke do brinque não é oca. Ah, do homem não, também. Homem é, do homem também. Você que dá dano aliado? Dá. Putz. Nossa, eu morri lá no escambau também. A deterioração vai ser um crime. Ah, pega o último. A ult dela tá dando counter e tudo, né? Imagina, sobrevida. Valeu, cara, você viu que a sobrevida dela cobre 100 de vida, né? Quando está de escudo. Uhum. Cara, absurdo. Acho que vão nerfar literalmente 200 de vida. Bizarro. É que nem aquele... Tinha um bug assim do isso, não tinha, na ult dele? Não tinha lembro. Um bug do isso, que... Cara, eu não lembro o que tu tinha que fazer, mas quando você entrava na ult, você saía com, tipo... Como se fosse uma sobrecura. Sei lá. Ah, eu não tenho você adicionado. Tem, com o Gazão Ninguém. No Valorant, não. Jogou hoje, como é que eu não me tenho? Jogou. Ah, Sunny, é que você é uma mulher de muitas contas, né? Que isso, cara? Não, tô na mesma, velho. Uma mulher de muitas contas. Tenho 20 pessoas adicionadas, 20 são a Sunny. Pronto. Puxa meu game. Aqui, ó, pra quem duvidou da Sunny, aqui, ah, ó. Não. Olha, ó. Eu sou sem rank, eu falei, pô, sou sem rank. Não. Aí, eu sou sem rank, eu tô sem Eu vou rank. Atrás de respostas. Não, você não vai, não, me stalkeia, não. Eu vou atrás de respostas. Isso é paia, não, stalkeia, não. Ascendente 2. Aí, pronto, viu? Aí, ó, só não olha os Faz outros imortal, lados, né? Sem vergonha. É porque depois eu parei de jogar. Aqui, ó. Tá vendo? Pura sacanagem. Pura não sacanagem. Não sei do que você tá falando. Não sei. Eu não sei do que você tá falando. Não você sei. Quer pegar primeiro o boneco? Ah, não sei. Pega você. Joguei pra caramba a coisa já. Tá bom. Sunny, passa pelo portal. Ah, não. Eu não quero morrer pra bot. Só fica com 100 de sobrecura quando tá com 50 de vida pra baixo. Então, aí que tá, ô Neko. Eu fiquei com... Eu tava com 100 de vida, 50 de escudo e ganhei 100 de sobrecura. Hoje, tipo hoje, literalmente. Peguei. Boa. Pô, Lotus, esse mapa é podre. Pô, o Lotus é mó bom. Bom pra jogar fora. Horrível. Detesto esse mapa. É, eu não jogo faz mó cota, pô, exato. Eu tô um ranking, eu sou só uma pratinha. Eu sou uma pratinha. Mas você sabe que elo é só questão de elo, né? Tipo, não importa muito. No fim, somos todos os mesmos. É. Faz sentido. Vai todo mundo pro mesmo lugar, né, Sunny? Vai todo mundo pro mesmo lugar? Exatamente, pô, exatamente. É, é. Que horror, papo depreciativo do nada. Não é depreciativo, nada. Você tava falando que todo mundo ia virar top 500. Será que se eu fizer a voz de criança, o cara vai ficar bravo comigo? Talvez. Mano, pega o boneco aí. Todo mundo já pegou a cabeça. Cara, nem microfone vai ter. Não, então, é que tá. Tô interpretando uma criança. Tem todo um RP, não, Sunny. Velho. Tem todo não, um RP. Ela é uma atriz! Oh my god, she's so actress! Oh my god! Oh my god. Caramba, que nome é aquele lixo? Nossa, o nome do cara é um monte de quadrado. Que é isso, cara? Não enxergo. É um quadrado com um X no meio. Parece várias TVs. Você pode me chamar de Estraga Prazeres, mas eu tenho muito prazer de denunciar gente que tem nome assim, cara. Por quê? Pra eles perder o nick. A Riot faz trocar. Meu poder e minha vida. Triste. Uh-huh. Eu quero jogar de ghost, agora, não vou comprar parede não. Agora, qual que é o gai desse troço? Cadê o smoke, com certeza? Não, não vou jogar de ghost não, tô emo. Como é que vai revitalizar? É quando perde vida? Quando você mata ou dá dano no inimigo, você usa isso aí e você ganha sobrecura.
Ah, não vou de Ghost, não. É. Não. Roupa. Cadê você? Não vi o que você pegou. Ah, você pegou 6. Tem que dar pocket, se dá um report. Qual foi? Eu tô smocando aqui de cedo. Pera, pior que eu tava vendo a Paula jogando aqui mais cedo, só que eu não vi o Tom tava smocando. Ah, a Paula não abre de jogar já. Ela tava jogando, já tô com esse aqui. Recarregando. Acho que teria que smocar aqui. Aqui. E aqui. Opa, errei. Tem que smocar aqui. Ah, já. Aqui. Mas aí, aí, por que que um cara smocou aqui? Ele é um gênio, né? Bro? Spike no chão. Ah. Ai. Morri! Eu fiz a linda e morri como um pato. Olha, fumacinha. Olha, fumacinha. Inimigo no ar. Último jogador. Revigorante. Boa, Sani. Valeu, valeu. Primeiro T-Bag, não foi valeu. Fez a play, eu fiz a play, mas eu morri de costa. Não foi legal. Eu morri de costa. Morri de costa. A gente tem sentinela? Por que a gente morreu de costa? Como o Cypher, culpa ele. Ruim. Ah, cura de Clove é como escudo ou vida, não passa 150. Tá passando é bug então. É bug. Com 12 então de vida hoje. Eu não sou louca. Eba! O bug bem que podia vir na minha ranked, né? Mas que é bom nada. Pô, tá fazendo errado. Paredarão aqui. Vamos pular a parede? Não. Vamos pular a parede? Fica todo mundo aqui, ó. Vem, faz a fila. Vem um de cada... Ou não? Fizemos a fila pra Sage. Agora me receita. Tem Cypher. Gostei. A pior... A pior parede da história. Cara, ninguém... É porque assim, vamos lá. Coitada, tá indo na frente. É uma Sage, mas os Zuriço não vai na frente, cara. Ai, né? Aquele negócio, cara. Os Zuriço não vai na frente, a culpa claramente é dele. É o famoso Kiko. O Kiko tem a ver com o que aconteceu, mano. Eu só queria fazer minha parede. Se o cara tava ali, foi consequência, né? O cara tá fazendo sinais, entendeu? Parede da morte. Eu acho que a Ivy tá jogando pro time inimigo. Não tô, cara. Não sabia que o cara tava ali. Ninguém viu ele passando. Literal, ninguém mirou ali. Logo, não é problema meu. E quem disse que isso é problema meu? Ai, capamba. Esse cara é esmocando, né? Deu TP lá na cachoeira, esse pavio. Vou botar embaixo. Tem cura, Reina. Ah, já curou? É longe desse homem? Ele é todo estranho. Ele esmoca o time dele, velho. Não! Eu tenho que comer smoke pra Botei, rapaziada, lagou, mano. Lagou. Eu só escutei. Cara, um minha internet tiro, caiu, véi. Ô, oh, minha internet caiu. Um monte de tiro, nenhuma kill. Sani, você tá me ouvindo? Ivy, não tô te escutando. Tá me ouvindo? Não. Tá me ouvindo? Sani? Alô? Sani, tá me ouvindo? Sani? Tô lagando, Sani. Ai, meu Deus. Tá ruim o servidor, cara. Acho que o boneco tá pesando. Tá lagando, cara. Tá feio o negócio aqui, velho. Meu modo tá pesando, ela tá sabotando. Gente, eu não ela. Sei do que vocês estão falando. Eu laguei, eu não vi o que aconteceu. Pô, o cara já tomou mó dano aí pra mim. Você não é nada. Você não calma, é nada. Que eu não lembro como é que tá esse bom. Nossa, a Reina fala. O quê? Foi a gente. Até a ver. Só vi isso. Até a ver. Eu sou duelista. Quem fala que não tá mentindo. Não, o plano tá fechado, quer nem saber. Cara, o cara tá avançando, ele é surdo. Ai, droga. Ai, tem costa, tem costa, tem costa. Bro, nosso Cypher é memes. Eu não tenho habilidade, tô sem smokes. Mais um costa, mais um costa. Long, long, long.
Aqui. Aí eu tô tentando smoke, mas não tenho o smoke. Um pouco de fazer aqui. Isso aqui vai tirar sua visão. A spike tá montada fechada, tá? Eu tô ligado. Aí, boa. Trocou. Tomei a bang que nem. Que nem um copinho de água. Só virei a bang na boca. O importante é que o cara conseguiu te baitar certo, que ele conseguiu repicar. Isso vai ser triste. Qual a gente é a Sunny? Sunny tá jogando de Clove. Eu sou Clove. Clove! Parece uma girl. Yay! Yay! Olha as joanheiras! As joanheiras. Não consigo ver. Bonitinha a joanheira. Jogo que não tem perna. Tá vendo, né? Tá vendo. Tem, eu jogo muito feio. Jogo muito feio. Cara, vai ter um cara mirado aqui. E eu vou matar ele. Queria tomar bang. Queria tomar bang. Não vai ter? Mas sempre tem um cara mirado ali. Covarde! Eu sou gamer. Tem um cara no bomb e tem um cara cachoeira. Como que é cachoeira? Cura, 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 cura. Cadê você? A gente é cura. Ai! Meu céu! Ih, zero a dois, negativo. Tô de boa. Tô de boa, DKT. Eu joguei com a Dante já. Ai, lá no cara, canal dela. Ficando louca, ficando irritada. Você tem no seu sorriso, só você não sabe. Inferno. Boa. Saco. Bot, mano. Cadê? Se eles tentarem alguma coisa, eu vejo. Alguém me dropa, por favor. Tô necessitada, obrigada. Um beijo no coração. Agora quando as pessoas me dropam. De novo, eu juro pra você que eu vou coringar, tá? Na moral, bota um pedaço. Tô ficando doida. Bota um pedaço. Vamos nessa. É isso. O cara começou a surtar junto. Cara, vou lá, é uma ótima hora. Tem árvore. A drop, salva. 108 no Silva. Último jogador vivo. Uma palma de salvas. Joga muito, cara. Hoje é dia. Hoje é dia de pinas. Uma salva de palmas. Ah, ele botou o negócio quase de novo, eu encoringuei. Ele não coloca Phil Costa, esse Cypher é... Escuta, pessoal. Ele é... Ele é totalmente contra esse tipo de movimento aí que você tá querendo fazer. Mano, eu vou ficar louca, vou ficar maluca. Cara, tem um oficial. É porque eu jogo de sentinela, então me dá agonia quando faz isso. Ô, Cypher, consegue colocar um fiozinho em Costa? Não. Obrigada. Ele não consegue. Incapaz. Isso. Tamo junto. Não consegue, né? Ele é incapaz. Ele é diferente dos outros garotos, Sunny. Obrigada. Não. Calma, tá na parede. Poxa, onde é essa... É, não, tá horrível. Certeza. Tem cachoeira. Espera entrar pra smocar. Lá vai fumaça. Não, vou entrar pra B também. Costa, Costa. Olha o fiozinho Costa fazendo efeito. Não existe fuga! Droga, pegou eu também! Drop na caixa. Achei cringe! Era bem na faca, cara, você perdeu. Achei cringe demais, velho! Não gostei. Muita assim, gente. Passa por baixo, passava mesmo, mas... Era eu, uma xerife, muita alma no coração. Não sabia nem que era eco. Nossa senhora. Eu também não sabia que era eco, só não tinha dinheiro, né? Vá pobre.
Tem dinheiro pra comprar nenhuma Spectre. Caramba, tapada. Mano. Né? Eu vi fazendo eco e sem avisar. Opa, tu, você tá puxando gente boa aí, ó. Eita? Ouro. Eu só jogo contra bronze, cara. Ele só tá indo ser também. Se o nosso Cypher não lurca, eu vou lurcar por ele, bem. Por que o cara tá smokando aqui se o maluco tá paredando todo o round, velho? Sei lá. Esse cara desmokeu. Eu não tô. Meu Deus, que seja maluca, cara. Meu Deus! Cristo! Tá cá, Deus! Mano. Amado pai! Ai! Ah, tô ligado. É cachoeiro o último, cara. Nossa senhora! Não passou nem Wi-Fi, rapaziada. Caraca, que coisa pronto. Horrorosa. Eu sou aposta. Aposta sorte. Nunca foi sorte, sempre foi habilidade, velho. Essa galerinha. Não, na moral. Hoje pega imortal, né? Sim, hoje a Ivy pega imortal, né, Ivy? Eu pego, pego. É culpa da skin, gente. É que essa skin não pega tiro. Que skin você tá, ô? Bom dia, Sene. Poderias tu me dar um drop? É o nome. Preciso disso. Agradecido. Agradecido. E lá. Tá pra ult? Pior que eu bati e fiz assim, né? Não tinha flor do dia, não. A Arena tá avançando toda vez na ativa, né? O Bim não pega na minha mão, não. Sabe o que pega na minha mão? Ele habilidade. Vou jogar não, com habilidade. Né? Arma, não sei, não. Pô, cara, isso aqui é muito destemido, mas acho que não... Nossa, não pega, não. Sonhei demais, gente. Então, meio que passou um cara na porta, nas costas de vocês. É. Ai, que susto! Olheiro clone. Mano, olha o nome desse cara, pelo amor de Deus, velho. Reporta ele. Vou reportar não ele, mano. Pra smocar. Nome ofensivo. Ele poluição me ofende, eu não consigo ler. Visual. Bom, a Rainha das Costas tô cuidando, agora é só vocês cuidarem do resto, tá ligado? Nome deveras ofensivo, nome do cara. X. Eu me ofendi. Coitada. Também. Não tenho dinheiro. Tô pobre pela primeira vez. Não gosto da letra X. Ela me irrita profundamente. Ela me lembra do meu pai que faleceu, tá ligado? Porque, não sei, mano. Ele fazia parte daquele desenho lá. As meninas superpoderosas tinham elemento X lá, tá ligado? Nossa senhora. Não dá, Tani. Não dá. É que meu não nome dá, é Florzinha, da minha irmã é Lindinha e da outra é Docinho. E nosso pai era um cientista, tá ligado? Me dá gatilho. Daddy issues. Olha a fumacinha. Mandei caraca, cinco caras aqui, velho! Cinco pessoas! No ar! Do nada! Cara, vai comer smoke não? Comer smoke, que isso, cara? Pô! Muita gente, caraca, mano! Por que, caraca, que mano, tinha cinco ali? Então, ô, Ivy, você poderia, por favor, parar de streamar o Valorant, cara? Tão snipando a gente, velho. Aí, ó, famosa. Se tiver alguém do meu chat dando sniper, eu vou dar o pé na bunda. Tô falando sério. Pô, tinha cinco caras ali, mano! Pô, não faz sentido cinco caras ali do nada, velho! Ah, é Lotus, né? Todo round é lá cinco caras. Nossa, que ódio. Eu vou de Outlaw, eu acho. Ah, não dá nem pra um Outlaw. Tô tão pobre que eu vou comprar uma Machado. Na moral mesmo. Aí, ô, Libizu. É o único que eu consigo dar o nome. Se for tu, Libizu. Na moral, vai tomar ai, um suquinho de Guaraná, cara. Cara. Faz bem pra saúde. Ô, me resta não, ali. Volta não. Os cara vai guardar caixão até as horas. Eu tô brincando, me resta não, tô zoando. Vou reação. Em cima da minha. A gente tá eco! A gente tá eco? Cara, nós tá pobre, tá vendo? Spectre, Ghost. Tá, agora valeria a pena. Mas ainda... Ih, tão plantando na B. Plantando na B. Tá ligado? Corre, tem um cara vindo atrás de mim. Perseguição. Ah, eu vou saber. Ele é o tiro! Eu morri ali do teu lado, cara. Acho que tá muito longe. Último jogador vivo. Aí, vem pessoa. Não! Por que, cara? Mas isso é muito ruim!
Dota 3, pô. Aff. Bom dia, Casca. Bom dia. A dualidade tá aí, muito bom. Ela... Cara, eu preciso fazer pipi, eu tô ficando irritada. Você faz xixi quando tá irritada? Eu tô tomando muita água, que eu gritei pra caramba hoje. Eu tô gritando muito, porque eu tava estourando o microfone e gritando, sabe? Ah, tá. Aí... Tá zoada aqui a situação. Ué? Como jogadora de Valorant, você é uma ótima VTuber. Qual foi, Leonidas 826? Qual foi, cara? Tá doido? Essa é minha parede, uma hora eu vou matar alguém com ela, vocês vão falar... Nossa, Eve, sempre acreditei em você. É. Aí, ó! Chama! Aí que eu ia matar! Quem é o próximo? Aí o cara tô aqui. Eu falei que eu ia matar, cara! Atrás, cara atrás. Ah, velho. Nenhum, cara. É possível, rapaziada. Tá. Hoje tá impossível. Hoje não tá indo. Tô com fome. Tô com fome. Boa. Faz parte aí. Não acreditei que o cara deu TP em cima de três ali do nada. Troca de lados. Achei que era fake. Eu ainda tinha ult, eu esqueci que eu posso morrer. Se eu... Precisa de entrega. Eu esqueci que se eu precisar, eu posso morrer. Ah, detalhe. Apenas detalhes. Às vezes uma pipoca, cara, não gosto de pipoca. Não gosto de pipoca? Muito ruim. Caraca. Enjoativo. Colab acabou aqui, gurizada. Colab acabou aqui, entendeu? Apenas obrigada. De nada. Obrigada, tua collab, Sunny. Tchau, gente! Maravilhoso, tanto, nunca mais. Ai, calma, já tô indo. Não sei, eu sou controlador, não sei jogar de controlador, cara. Perdi muita coisa? Sim. Posso banir a Eve? Pode. Me banirão! Me tratarão mal. Muitas A. Essa parede vai dar certo, rapaziada. Ai, nossa, a gente tá bem azul, né? Vocês vão virar, mano. Passitos aqui. Abriu o portal. Passitos, o cara é manito? O que é isso? É de passitos aqui na minha bombe. Na minha bombe. Então na B, abriu a porta por ele passar. Bate, estão plantando. O cara morreu. Nossa, que fome. Vontade de comer uma lasanha. Tem lasanha, Sani? Subiu, subiu, subiu. Eu. Carniça. Obrigada, pai. Você é esquerda. A Link. Seu sorriso é tão resplandecente que deixou meu calma coração aí, tô minerando, tão calma alegre. Tá minerando, velho. Boa. Pronto, perdão, tá minerando ali. Por favor, não explode. Sua parede duvidosa. Eu vou matar alguém com a minha parede e vocês vão falar... Nossa, Deline. Que nem eu fiz lá no começo do jogo. Mas e Monster, Eve? Você gosta de Monster? Opa, tomei uma, eu tomei uma vez na minha vida, sabe? Só que tipo assim, meu coração ele ficou tu. Normalmente, normalmente eu fico muito tu com tudo. Aí quando eu tomo isso aí, parece que eu tô com um pincher no meu coração tremendo. E não para. É bizarro. Então acho que ela não pode, então tá tudo bem. Eu passo esse pano. Eu tenho vontade de tomar de novo pra testar, mas eu tenho medo de tu pim! Entendeu? Mas naquele dia que você tá com tanto sono, mas tanto sono... Ah, não. Escuta o barulho aí? Pior que até nesses momentos... Não, aqui não. Até nesses momentos meu coração fica... Tu. Ai. Ai, cara. O cara tem a faca e o queijo na mão e não faz nada. Tristeza. Eu gosto de queijo. Ai. Ele tá de bulldog. Não gostei. Não achei fofo. Cara, o cara é muito forte, velho. Cara, ele é muito forte, mano. Vocês viram? Deu duas balas. Ele chegou e fez assim, ó.
Na minha cara. Eles não é horrível. Única vida digna de salvação. Agora eu não vou comprar nada e vou matar 10 com a minha Classic. Fez como... Bem-vindos? Como assim bem-vindos? Bem-vindos! Deve ser do raid, né? Não sei. Bem-vindos, é isso aí, Camila Simas. Bem-vindos. Não sei o que aconteceu. Eu te raidei, você não viu, pô? Mentira. Deixa eu ver como eu tô arrependo esse Cypher aí, já morreu todas? Como assim? Ah... Da Tab. O KDA, no caso. Tem lá. Agora eu vou matar 5 aqui, ó, e vocês vão ficar... Nossa, Eveline, como você é boa no Valorant. Ó, oh, observe. Cara, mas o... Cara, o cara ruxa smoke como se não fosse nada. Aê! Caraca, o dog, faz festa. Tem um Yoru por aí, ó. 3, 2, 1, pen. Droga. Spike plantada. Gente, acho que plantou. Gente, quem é a gente? Você, gente. Cara, mas o cara sabe bangar todas as partes certas, assim, né? Ele sabe tudo. Ele tem a visão além do alcance. Olá, Oi, Bia, obrigada pelo donate. Quem é essa? Eu não conheço, mas bom É a Sunny. Vai lá no canal dela, ela é no Enem. Vai lá. Tá aí no título. Yeba! Isso foi Yeba! Tchola. Tudo é tchola. Cara, você fala é fofo pra tudo, e eu falo tchola pra tudo, ok? Eu acho fofo. Uhum. Acho tchola. Acho fofo, cara. Ela fala literalmente, acho fofo pra tudo. E eu falo Nossa, Eveline. Ô, oh, Maia florzinha derretida. Cê, ó, não critica a minha gameplay, não. Tá bom? Eu sou humilde, tá? Eu tô tentando não jogar pra não humilhar ninguém aqui. Ela tá se controlando, cara. Estou me segurando. Aí, ó! Pode vir! Caraca, Eveline. Pode vir aí, Maia! Caramba! É o Bill? Esse cara deve tá com... Toma, Maia! Cadê? Ele vai tá com... Vou ficar sem voz, aqui. Cara. Ardeu minha garganta, não gostei. Tava não. Ela arranha a garganta pra gritar. Eu queria poder gritar, não posso gritar. Eu... Assim grito no mudo. Relaxa. Fala dela. A melhor que tá tendo. Se essa é a melhor, imagina a pior, né? Que isso, cara? Tomei um susto. Tá mal assustada, Gabriel, mentiroso. Nunca que assusta. Que assusta. Cara, que é um range não é muito grande mesmo, não. Aqui dá isso, amor. Dala vai ser bolinha. Ixi. Eu grito pela Sunny e a Sunny fala tão baixinho, tadinha. Isso, acabando com a vida dela. Acho que ela nunca mais vai querer fazer collab comigo. Bom. Oi? Vou tentar falar alto então. Brincadeira. Sigo. Olha a minha mão, olha a moto. Mano, tem uns caras aqui, tá ligado? Você não matará meus aliados. Ei! A Reina me atirou! Velho. Eu curei ela. Eu salvei a vida dela. Ela falou: vá você para os quintos. Legal. Voltei, como tá o jogo? Bom pra alguns, né? Boa, Sunny. Obrigada. Ai, que mirinha sargada. Para, os caras tão falando mal da minha Vandal, velho. Não fala mal da minha Vandal Oni, tá? Só porque eu peguei outro e matei dois, não quer dizer que a minha Oni era ruim. Ok. Entre o dinheiro e o coração, que a Sunny roubou de você? Provavelmente o coração, porque o dinheiro não tem. Ela é pobre. Ela é pobre. A Yumi me raidou. Sabe como eu chamo a Yumi? Ah. O nome dela é Yumi Matsu. Eu chamo de Yumi Mamatsu. Yumi Mamatsu. Muito obrigada. Muito obrigada pela raid, Yumi Mamatsu. Tá gaguejando aí, Sani? Mamatsu. Sim, pô. Tô repetindo aí. Tá gaguejando. KKK. Cadê? E aí? Cadê? Vai, movimento, vai? Não tem nada aqui no... Ia, não tem. Então essa é de novo. Essa é de novo. Pegando ponto aqui. Pegando ponto? Eles vão pegar ponto aqui. Toma. Olha a fumacinha! Obrigada, Yumi, pelo membro! Ui!
Eu vou tacar la bolita. Era, quer ver que era fake? Sabia? Nossa senhora, que ódio! Vamos lá. Tem um cara base ainda, velho. Os caras aí vivem de fake news, cara. Não gostei, velho. Não achei fofo, mano. Não foi fofo, não foi fofo. Achei cringe. Deve ter um cara descido aí. Quem é o próximo? Queda. Obrigada pelo repique. Akira, obrigada pelo donate. Jogue Valorant. Você terá muita sanidade, Slime. Fez. Wait. Hacha. Tá, só aqui. Ui! Nossa, eu pinei feio. Você no cara, velho. Pinei feio no cara parado. Face. Eyes. O Levi, ele tá. Ele gosta bastante de ler hoje, né? Ele tá lendo as coisas repetindo várias vezes. O Levi fala muito. Ai, morri. Pega o cara, deu a facada bem na hora, você caiu, ele ficou olhando pro chão, tadinho, mano. Joga demais, eu matei dois, dei 120 no último. Cara, eu matei dois e pinei no último, cara, que tristeza, cara. Cadê o Levi? O Levi não cabe, é que ele é muito grande. Ele é. Miau. Eles foram ser, podia sair de novo, vai, ser de novo, vai ser de novo. Tarão. É pior que quando eu pino a última, toda play que eu fiz parece que vai pro limbo. É horrível, triste. Eu sou Eco, porque eu sou pobre. Também. Que Eco, não é pra ter Eco, não. Por que você tá sem dinheiro? Por que você é pobre? Não é pra ser porque pobre. Porque eu sou ruim. Vou morrer, tá, gente? É. E o cara mano, é eu aqui. Não atirei, porque eu pensei, pô, vai passar alguém aqui! O cara não vai atirar em mim, né? O cara atirou! Ele teve essa coragem. Aqui! Toma! Spike plantada. Caraca, não é possível, velho. Não é possível. Um gosto pra lá, louco. É, o cara tá minerando ali, calma lá. O cara tá minerando, vai. Vai sair, Bu. Boa faculdade, Bu. Depois, depois eu vou olhar onde você faz live, porque eu quero que saber de coisas. Fazer? Vou dizer. Pô, mano, eu curiosa. Faço live aqui no YouTube mesmo. Hã? Oi, tudo bom? Hã? Eles vão vir de novo, eu acho. Tá bom. Você tá menos pobre? Não. Porra. Todos os dias eu acordo e penso, nossa, que vontade de comer um pão, mas aí eu lembro que eu tenho que comprar minha Vandal e nunca sobra pro escudo. Nunca. Então, entre o pão e a Vandal, eu decidi ficar com nenhum dos dois. Eu tô jogando de Spectre desde o começo do jogo, agora compra Vandal. Você podia avançar. Nossa, mano, o quê? Esse cara tá fazendo parado na base, olhando pra onde eu avancei, velho. Mano, cara, se tiver alguém de ghost, eu vou arrancar o cabelo de vocês, na moral. Papo reto, mano. Olha a fumacinha. Vai parecer um pouco isso aí. Mano, bizarro, velho. O cara tava na base, olhando pra onde eu tava avançando, velho. Eu não tô brava não, gente. Eu tô fazendo por conteúdo. Mas, mano, de verdade, velho. Pô, se tiver de gostei, hein, mano, pode... Olha, velho. Mano! É, véi! Na moral, é que eu não gosto de acreditar que tem gente fazendo gosto, mas eu espero que não tenha, tá ligado? Mas, pô, sacanagem, né? Mano, o cara sempre tá mirando onde eu tô, velho. Eu não sei onde esse cara pode ter lutado. Spike plantada. Conteúdo de Twister, descobri quem é exatamente. Minha foda. Tem algum louco parado aqui? Não. Aqui. Poxa, ela bateu na parede. Último jogador vivo. Aí o tiro tá baixo aí, pessoal. Que isso? Ai, ué. Valeu, Sam. Eles estão atirando achado, velho. O resto do tiro tá mó baixo, velho. Que isso? Aonde eles vão dessa vez? Ai, amor. Tananana. Quem é ghost, digita eu. Vai encerrar, velho. Compra não, pelo amor de Deus. Não, compra não. Pedi cara, a culpa é do mapa, tá ligado? Não, com certeza. Se não fosse uma porta excelente aqui, ia estar amassando. Mano, eu vou fazer um negócio inacreditável. Cara, sabe engraçado? Essa Reyna que só vai costa, ela só dá 3 kills, mano. Que vou estranho. Fazer um negócio inacreditável, gente. Eles vão os caras tá C. Não C. Ah, obrigada pela arma, Reyna. Valeu. Opa. Você não matará meus aliados. Vocês podiam vender, né?
Tem C. Poxa, opa, tem um cara aqui. Vou pegar meio. Mano, o cara... Ai... Esse outro tá me tirando do sério, velho. Pronto, você tava esperto aí, bombado. Na moral. Ai... Sem espiar. Resta um inimigo. Tô calma, gente. Tô calma. Caraca, mano. Ô, oh, Ibi, você perdeu. Deu um 180 HS no cara que pedou em mim de costa, coitado. Nossa senhora. Nossa, que susto que eu tomei, velho. Cheguei de like fazer. Smoke Bunny, tudo pra cima de novo. A Ivy não gostou, disse parece sorvete. Ah, eu achei muito estranhinha. Tipo assim, eu gostei da paleta, mas eu acho que parece um sorvetinho com cobertura. Eu vi o Daniel de Páscoa, vi. Eu vi na hora que lançou. E se... Tá, não, deixa pra lá. É do outro. Droga. Cara, pra filmar com esse canto aqui é estranho. Ah, cara, o maluco sabe onde eu tô de todo lugar, mano. Eu vou só avançar então, velho. Opa! Cara, pior que agora aconteceu uma coisa meio estranha. Aquele bagulho, você já sabe onde eu tô, pra que eu vou ficar no bombe, tá ligado? Olha isso, mano, que desgraçado, velho. Não é possível. Tô com sobrecura. Bem na hora que eu vi a porta, ele apareceu, né? Que surpresa. Então, tá meio estranho mesmo, não vou mentir, não. Mano, na hora que eu vi a porta, que eu peguei visão da porta, o cara apareceu, mano. Aí, pronto, a gente conseguiu counterar a entrada deles aqui. Caraca. Esse é um eco? Deixa eu ver. Não, tava um bye. Somos Valorant. Somos guerreiros. Eu dei 148 varado. Ih, ai, por isso que eu peguei. Você pegou imortal? Oh, peguei. Yeah. Eu esqueci que tá com chaveiro aqui, velho. Cara, sabe muito, sabe mesmo. Melhor do mundo. Yoro, o Yoro xxxx. Acho que eu vou reportar ele por outro motivo. Porque acho que o nome é suspeito, mas acho que ele também tá meio suspeito. Mano, mano, muito sim, estranho, velho. Tem céu. Dário céu. Quem é o droga próximo? Yoro tá aqui. Não existe fuga! É que se eu abrir aqui, mano, vai dar todo mundo mirado na porta, tá ligado? Plantando? Sombra eliminada. Spike plantada. Tá bom. Levei o meu, levei o meu. Nome estranho que ele gosta de bancar gameplay estranha, ai, é, então. Mas paralelepípedo. Foi esse. Paralelepípedo. Cara, smoke quebrado, smoke quebrado. Nossa, smoke quebrada! Meu aqui Deus, é. O smoke quebrado. Nossa senhora, smoke é morto, mesmo. É muito quebrado, filho. Matei o controlador? Não, não, ainda tem smoke, filha. Nossa. Muito bom, gostei. Uma pessoa tão calma, sou um anjinho. Eu não grito, não falo palavrão, não falo besteira. Cara, eu acho que a Ivy tem um demônio interior, então. Porque... Eu sou um amor. Ela é tão calma, nossa, gameplay eu sou é tão... Tão calma. Parece até um ASMR de tão calma. Eu sou um anjinho, dá pra ver até meu tecladinho aqui, ó. Ah? Parece que é. Smokei. Sorry. Nem importa. Que é fake? Não é possível que seja... Não, não é. Cara, é dois já. Ai, cuidado, vem, cuidado, vem! Ai, ainda bem, não pegou. Pegou não. Ah, eu... Posso me matar, vou lá. Falta só o Sova, vai. Ai, ganhamos! Boa, boa. Ganhamos numa pra ruim, cara! Valeu, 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 valeu. Se ganhamos numa pra ruim... Que partida insuportável! Ah. Cara, foi tranquilo pra mim. É, contra esse ouro, eu juro por Deus, cara. Eu vou adicionar esse cara, mano. Eu vou chamar ele pra jogar comigo. Se você não pode combater eles, se junte a eles. É a lei. MVP! Oh my god. MVP, bro. Did you see the new girl?
Lembra da promessa que você fez se fizesse um... Nossa, Davizinho, não, véi. Cara, nossa, ontem... Ai, é que eu não posso nem falar isso, cara. É que ontem à noite eu tava jogando com o Davizinho. Aí o Davizinho falou assim... Ó, velho, se você der um ace agora, eu vou fazer coisas ilícitas. E aí eu dei um ace bem na hora que ele falou isso. Ixi. Davizinho, nem continua a frase aí com a DM bate bom, cara, Davizinho. Não, né? Nem me fala o que tu fez aí, não. Tem nada a ver com isso aí, não. Ai, ai. Mas, gente, o que é isso? Agora é sua vez, né? Vamos embora. Pode ir. Vou trocar meu... tanto a tela pra não tomar ghost, aí não tem live, né? É, então. Partida encontrada. O cabelo da Eve parece sorvete. Vem, Belinha. Isabela. Vem, Isabela. Isabela. Filha. Cachorra. Vai, pega o boneco, pega o boneco. Você perdeu. Pega comida. Sei lá, pega alguma comida aí. Ah, já pegaram o boneco, cara. Já era. Ela entrou. É complicado, quer o kit? Cara, Zulevi não gosta de cuidar da Isabela. Entendeu? Isabela não escuta ele também. Isabela é uma cachorra rebelde. Qualquer dia eu mostro a Isabela pra vocês. É Brise, alguém tem que quitar, né? Não é possível. Alguém vai quitar na Brise, né? Ou não, né? Então tá bom. Sou novo no seu esse. Vem pro card que é melhor. Vem pro COD que é melhor. Vem pro card que é melhor. Qualquer hora eu baixo no COD, qualquer hora. Eu tô querendo jogar até um tempo já, só que eu tenho que ver se vai rodar em live. Acho que não, pesa muito. Pensando o que eu vou, cara. Não sei também. Não quero de duelista, tenho preguiça. Tem banho, pô, mas não precisa saber duelista. Não aguento mais. Então eu vou de duelista. Onde quer que forem. Ela te mordendo? É isso, cara. Ih, Brise! Pincher é um negócio, né, gente? Pincher? Pincher é algo estranho. Você tem um pincher? Sim. Eu pensei que o meu pincher tava mordendo o pé do Levi. Levi falou assim, vem pra dentro do quarto, Isabela. Ela não quis vir. Aí eu chamei, ela não quis vir. Aí o Levi foi puxar pela cobertinha ali. Sei lá qual é o catou problema o pé dele. Mas uma coisa eu garanto. A Dianita não resolve problema nenhum. A Anitta não resolve problema nenhum. Quem disse? Isabela? A Anitta não resolve problema? A Anitta literalmente fez o melhor esquema pra descobrir qual era o problema. Então, mano. Uhum. Os caras falando que a Anitta... Adoro uma fofoca. É. Eu fico sabendo. Não me metem nada. Você... Ah, é fofoca, velhinha. Eu vou lá ver tudo sobre a fofoca. Não comento nada, só observo. Ah, tem ninguém na B. Ô, Zuki. Tá, Zuki, você vai me perdoar a pergunta, mas... Obrigado, gente. Toda hora não é meio coisado, não? Blake, obrigado pelo donate. Então obrigado, é B, gente. É B. Pode girar que é B. É que... Tem uma pessoa toda hora... Obrigado, gente. O like e o sininho, eu não sei. Tá spamando, acho que é bot, sei lá. Ah... Ataca, obrigado pelo donate! Caraca, mano, mas Smoke Millennium demorou um ano. Tem mais alguém lá no fundo. Meu Deus, a minha flecha quicou, velho. Cadê? Tá no fundo, tá no fundo. Thunder Bomb. Meu Deus, tinha mais um, a gente tinha matado, cara. Fui seco, mano. Achei que tava morto, cara. Eu falei, ah... Vou virar budinha aqui, não, né? Não. O cara morreu já mesmo? Então tá bom, gente. A Chloe ia pegar. Acho que a Isabela não gostou da piada. Nossa. Nossa, hoje é o dia do gank, cara. Que é isso? Pera aí, gente. Eu vou mudar rapidão. Caraca. Foi mal, tava largada. Ah, tá. Ai. Eu vou de Outlaw, eu acho. Não muito caro. Inevitável o latido do pincher, cara. Cara, é muito alto, né? É muito alto. E é agudo ainda. Né, cara? Eu moro em apartamento.
De, mano, de madrugada. Vizinho sai em corredor, você escuta. Uau, uau, uau! Parece uma sirene. Localizando. Pela nada. Cara, já tem um one-way com a porra da boneca, velho. É isso. Pô, é só tacar em cima, velho. Pô, pelo amor de Deus. O linguajar. O linguajar. O linguajar do... Papais do... e mamães assistindo a live, ó. Não tenho nada a ver com esse linguajar de baixo escalão deste, deste homem. É, e aqui? Metal. Não, não compactuo com essas palavreadas aí, velho. Abriu o metal de novo? Não, não, peguei um. Mano, pode me reportar, velho. Na moral. Pode me reportar, velho. Blake, vem aqui, toda gente. Esse negócio aqui. Pode me reportar. É. Nossa senhora. E abriram essa bosta. Coisa abriram horrorosa que eu fiz aqui agora, velho. Aí pode a falar isso, falar o quê? Smoke, ó. Morta. Okay. Fazendo smoke morta. Que ódio. Jogo lixo. Ela tá muito... Ela tá muito revoltada. Então, né, velho? O cara pegou esse spike e foi pra outro bomba já. Ou não, né? O cara é uma porta e ficou lá esperando alguma coisa acontecer. O cara desenhou na parede, né? Ela desenhou na parede. Você joga sábado? Eu jogo. De vez em quando. Sábado? Ela só não faz live aqui, segunda e quinta? Continua isso. Sendo perigoso, Fia. Não vem com essa. O quê? Repostando rapidinho. F pelo 9 da Eve do Vavá? Como assim? Entendi. O cara tá bravo, até montei ele. Ah, entendi. Entendi. Mas acho que não precisa botar, acho que dá pra só baixar o volume. O voz de homem é muito mais potente, velho. Não me escuto. Revelando a área. Aqui, ninguém meio? Opa. Inimigo no meio. Sábado na balada. E a galera começou a dançar. Ai, cara, o cara fica dançando com essa menina mais linda. Vai, tomei tá coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me ferra. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Ele me viu, não é possível que ele não me viu. Ele viu, com certeza. Mas queria não, saber não, né? Mas aí ele vai olhar daí daqui a pouco. Que é isso? Cantada de ursinho Poo, velho? Muito forte, mano. Que é isso que eu taco? Obrigado pelo donate. Cantada de ursinho? Nossa, cara, cantada de ursinho Poo? Essa aí você tinha que mandar lá na live da Sunny, não é na minha não. Ela que é o ursinho. Será que é por isso a temática? Vai lá na live dela, faz a mesma cantada, só pra testar o negócio, pra ver se o dinheiro cair. Só pra ver se tá funcionando a live fixa da Sunny, tadinha. Tava bugado que eu taco. Dá dinheiro lá pra ela, pra ver se vai pegar. Não tá funcionando não, cara. É, só pra ver se vai notificar, pô. Dá um dinheirinho lá, uns vintão assim. Acho que um real também não vai notificar também. Opa, tem que dar. Faz um teste lá que eu ataco. Eu vou morrer meio. Tenho certeza disso. Eu sou bom nesse jogo. Ó, eu morrendo. A gente passou já. Ai, droga. De entrada. Entrada. Meio. Ai, meu Deus do céu. Tá avançando meia raise. Valeu. Oi, irmão Jorão, irmão Jorão. A Verena não sabe jogar Valorant não, irmão Jorão. Oh. Tá triste a situação. Nossa, a raise não tá levantando a fala nenhum, não. Não falou uma vez no fone. É o quê? Você tá bravo? Ela tá muito bravo. Não, pô, tô só de cu doce mesmo. Ah, faz tá. Parte. Nossa. Eu apertei o quê sem querer? Papais e mamães, repetindo novamente, eu não compactuo com nenhum palavrão dito por este moço que eu não reconheço, não sei de onde é, não sei de onde veio, está jogando comigo aleatoriamente, não tem nada a ver com isso, ok? Não compactuo. Okay. É isso, não tem nada a ver com isso, cara. Não compactuo com os palavrões ditos nessa live. Nossa, abriu um pessoal meio aí. Oh, né? Tá a torcida a loja inteira no meio, velho. Na moral. Parece a risada de um amigo meu, que medo. Passou, passou, passou. Vem aqui! Que medo, parece muito a risada do meu amigo, cara. Não fala isso não, vai que você compactou com ele. Por isso eu falei que eu não compactuo, calma. Ah, o que é isso? Não, não é meu amigo não, meu amigo fala diferente, é que a risada não, parece esse muito. Esse cara aí, as visões da Raze não tá funcionando não, velho, não tá com visão nenhuma. Vai, visões not, da visions, not visions at all. E a Fade que tá... É literalmente no fade, tá no fade out, né? Coitada. A gente tem uma fade? Tem. O quê?
A Paige tá fazendo fade out desde o começo da partida, até agora não fez o fade in, velho. Tô esperando. Eu sendo idiota, tô 2/5, né? Ah, você não foi nesse, não. Você não foi. O ruim falando do ruim pode, né, gente? A Paige ainda não carregou, coitada. O tubarão! Vai, Bisa. Tubarão, te amo. Desarma. Vou muito, tá? Acho que deu tempo, será? Não sei se deu tempo. Eu só não sei se deu. Não, deu tempo, não deu não, deu não. Valeu. Eu jogo muito, MP. É nóis, fecha o Não, a gente não tá jogando ranqueado, isso é o pior de tudo. A gente tá falando mal lavado. Aí que tá, a gente tá todo mundo se fedendo, a gente se abraça, cai no limbo junto, né? Não tem problema. Agora, se eu estivesse jogando bem, ele estivesse jogando mal e eu falasse mal dele, estaria sendo tóxica, mas eu não estou, porque eu tô falando de um cara que tá no mesmo nível que eu. Então tá tudo bem. Gostou da personagem nova, Sunny? Gostei, Buda. Gostei. Tá divertido. O cara tava reclamando. Tava reclamando do Clover out chamber. Hã? É o quê? Pô, mira. Caralho, deixa eu falar. Que eu vou ter quantos que palavrões, cara, moço? Caraca, mano. Catapimbas. Poxa. Deu. Ei? Voltei, parece que eu nem fui. Vocês não querem tacar a mãe em mim também, não, velho? Tá pomba, velho. Chamber, chamber no. Poxa, metal. Mano. Tá metal ainda. Ah, mano. Errei. Tá tentando a Razer. Cara, ele odeia a Clover, né? Odeia. 80 na Razer, cara. Impossível não ter pego esse dardo. Na moral. Ai, fala dela, fala dela, faluda. Eu esqueci. Nossa. Ele parou pra pegar a skin, mano. Eu vou chorar, velho. Na cama. Eu matei três, o cara me esquece de desarmar, velho. É, então, né? Pensou? Não é possível. Não, ele pegando a skinzinha, falando... Ei, essa skin aqui é bonita. Desarma, pelo amor de Deus. Family friendly acabou, é, já era, family friendly, já era. Já até desisti de falar essa palavra, moço, só fala isso. Family friendly. Dropa e parece que eu tô falando certo. Eu estou 2/6 daqui pra baixo. Papete tá um 6, pô, também. E vê skin do dragão é, então, ficou muito feliz. Eu sou o único homem do time, é isso mesmo? Não, mano, eu sou macho também, velho. Tá tirando. Tamo junto, porra. É, nóis, é isso, cara. Eveline ensina o Zou, o maior macho que temos aqui. Maior macho de todos. Sem cargas. Tem B aqui. Tô escutando um pessoalzinho nesse corredor aqui. Ai, tô cega. Ah, não. Ai, por que eu sou tão ruim, cara? Tava janelão, mano. Nossa, os dois! Janelão, ah, tá. Achei que... Não. Achei que o Chamber tinha ressado também. Já ia falar como é que o Chamber ressou, mano. Ali. Vai aqui, vai. Porque esse cara lembra tanto o Steve. Pô, pior que a voz dá uma lembrada mesmo, né? Bem de leve, assim. O cara me dá a volta, velho. Dá uma lembradinha a vozinha. Eu sou desprovida de habilidade, exatamente. Tá meio. Boa. Ô, Chloe, você não quer trocar essa Wanda, não? Tá caindo aos pedaços, velho. Nossa senhora. Ô, tio, manda essa pra mim lá no zap. Ai, coitado. Ih, ganhou um pix. Manda. Cadê? Com quem? Com quem? Com quem? Manda lá pra mim no zap essa Vandal. Uma bonita. Oi, B. Obrigada pelo real. Sabe fazer pix no zap? Mas eu já não sei se ah, cara, para de fazer voz de cebolinha aí, né? Cabelelela, Leila. Cabelelela, Leila. Eu falei mais rápido. Cabelelela, Leila. O lado do Loma. Ah. Eu falei mais rápido. Ai, eu errei a granada! Ai! Ai, morreu! Tenta na Raze.
Tá meio, carai, que ótimo! O cara saiu do meio um segundo, eu morri, velho. Tô triste. Droga, me distraí, velho. Vire à esquerda. Depois, vire à esquerda. Caralho! Você chegou ao seu destino. Sonhos são peculiares. Se a gente é a piada, a gente tem que fazer aí, piada, né? Aí, eu tô apaixonada, tô sem palavras. Ai, que isso, Fede. Ai, meu Deus. Mas gente, não, fala, não fala assim não, Fede, fala assim não. Eva, por favor. Não vou devolver não, Fede. Pede drop. Meu, drop, agora já era. Ai, eu tô passando mal! Localizando. Parece a Jess falando, nossa. Dá uma lembradinha, dá uma lembradinha. Nunca falei com a Jess, sabia? Ali. De coisas dela. Gente, me fizeram topete. Tirando meu cabelo. Ai, só a cabecinha! Ai, eu tomei do meio de novo, eu vou chorar, vou ter que olhar meio. Já vi, já. Oi, Bajorão, tô com o pai solando os caras aqui, Bajorão. Dá uma aguentada aí, Bajorão, tá difícil. Vai morrer, vai morrer. Eu já tô indo na Catarina. Fala abaixo, Bajorão, que é isso? Aê, me acertou, vai, Shine. Eu matei dois já, tá? Não, porque o tanto de tiro ali que você tem. Vai, ó. Ai, Bajorão. Eu sou muito melhor que a da Catarina, né, Bajorão? Não tem como, cara. Da Catarina, bota nome feio, devolve, cara. Devolve o patrocínio, Ivy. Devolve o patrocínio. Devolve o patrocínio. Que patrocínio? O que eu te dei na Vandal, devolve o dinheiro. Foi aqui de novo. Obrigado. Tá com combinando. Pô, alguém só joga uma cesta básica? Aí, faltou. Deixa eu pensar. Nossa família passa fome. Ah, bonitinho. Ai, Fede, que isso? Que voz é essa, Fede? É a minha voz normal. Nossa, que voz bonita, Fede. Minha voz normal, mas você tem um péssimo gosto. Mentira. Tem é metal, metal! Tem aqui comigo. Tem dois aqui comigo. Eu fui brincar e se distrair, cara. Acontece mesmo. Desculpa, deixa eu ligar o modo sério. Ele aí, ó. Eu tô errando desde o começo, tá tudo bem. Sim. Ai, caramba, que time bom, é. Spike plantada. Sai daí. Vem na minha, ladrão. Teleporte pronto. Sem espiar. Estou longe. Estou longe. Aqui. Falarão no seu ouvido. Você eliminou um inimigo. Ah. Lá vai, cara. Eu estava avançando lentamente no bombe, enquanto uma pessoa falava em meu ouvido e eu disse, oh meu Deus, é impossível ouvir o que está acontecendo. Então eu matei o meu inimigo e corri para Spike, mas não deu tempo de desarmar, porque voltou meio segundo. Mas foi uma boa tentativa. Que isso, barulho da manhã? Bora! Cê é louco! Caraca, o plot twist da série! É o plot twist da série. Caraca! Acertei o meio segundo, só que acertei errado. Acertei pro erro. Ainda bem que você tem boa voz, porque demandei mais tapetes. Ah. Eu acho que você tá tentando me humilhar demais. Obrigado. Dá um dinheirinho aí, tia. Passa o Pix pra comprar a bala lá no mercadinho. Tô sem dinheiro. Ah, eu quero Robux. Tá lisa, passa o Pix. Eu quero Robux. Eu te pago um jogo Pix no Fortnite. Eu queria aquela skin do Goku no Roblox. Eu acho muito legal. A filha, Goku? Dá um mundo pra você. Que é isso? Que isso? Que isso, gente? Até mudei a voz aqui. Que isso? Gente, todo mundo morreu. Os caras brincam demais, velho. Os caras brincam demais. Granada! Ixi. Tá, usa e-mail. Eu me briguei com o Zanetti. Tô indo pra aula de inglês. Você vai pra aula de inglês? Acho que vou perder o resto da live. Que legal. Tô tranquilo, relaxa. Importante que você tá aqui agora. Obrigada pela presença. Aí, caraca,
mano. Vem um de cada vez. Não. Ai, boa. Boa, Pix de franja! Pix de franja! Com eyes, tem web de vídeos curtos. Eu quero estourar meu microfone. Posso estourar, Sunny? Só pra fazer isso? Pode, à vontade, vai lá. Peraí, cara. Vem rapidão. Pela raiz, bobo. Com eyes, tem web de vídeos curtos. Muito bom, caralho. Ai. Alguém me fala quanto custa essa menina que eu quero comprar. Que isso, Fade? Ai. Um pix dezinho a gente conversa, Fade. Um pix de dezinho e a gente marca um chope, marca um churrasquinho, cara. Tem dois lá. Ai, mano, os caras brincam muito, velho. Tem como não, mano. Vai, caçadora! Mata! Vai! Morri! Ela voltou! Ela voltou! Tira a cara! Meu Deus do céu! Boa! Ai, desculpa, eu tava tremendo por causa da Fade. Botar a culpa na Fade agora, mano. É sério, tá? Pega novamente pela raiva. Nossa, Melhor time que eu já vi, os caras é muito legal, né, velho? Troca de lados. Isso. Upa, pipi. Esperava mais deles. Isso, calma. Vou chadar. Não foi espancado 4 rounds seguidos, eu pensei que ia existir. Notórico. E o like? Verdade, o like? Cadê o like de vocês? E o like, chat? Cadê o like? Eu não tô vendo like nenhum aqui. Não tô vendo like nenhum. Tá vendo like, Sunny? Ah, o chat é chato. Tô meio brava. Eles abriram o corredor de novo, mas essa merda aqui ainda tá fechada. Que isso, que isso? Irmãos, gêmeos, é isso. Caralho, viado, olha. Olha ela mandando. Olha as magias. Diversão, pensei que ia fazer o negócio do zap, velho. Ah, obrigado pelo donate, Makoto! Que ela merece uma chance depois de uma dessa. Ah, vagabunda, volta aqui! Pagando 10 sim pela Fade, porque ela merece uma chance depois de uma dessa. Peraí, já falo com ela. Tô gamer agora. É gamer, modo gamer. Me ajuda! Dei um daninho ali. Tem o metal. Nem notei. Calma aí, que ele é muito bom. Cara, a voz dessa Fade é o muito linda. Abandono. Eu vi a mensagem, eu vi. Obrigado pela donate. Eu já vou falar com ela, deixa só... Bom round. Caraca, mano. Entra tá neles, pega! Ui, 76. Ô, Fade, queria falar nada não. Pagaram 10zinho aqui. Desculpa. Pagaram 10zinho aqui, vamos marcar um churrasco. Pago 100 mil, gato. Bora. Ai, que isso. Só tem gay aqui, cara. Tô brincando também, mano. Relaxa. Ela acha que eu tô zoando, ela não tá zoando. Eu tô falando mó sério, eu apaixonando em você, velho. Você quer ir, vai na tua. Que isso? Bom chance, meus amigos. O que ela tem de chance? Sacanagem, quer falar? A Fade, a Fade tá com... É, a Fade... Não fala besteira assim, não. Só fala merda. Bota mais strike! Cara, quase falou a besteira ali agora, tá? Quase. Eu senti vindo, mano. Eu senti vindo uma... Paredão, tu paredão. Gente! É, eu só ouvi ele falando chan, eu já falei, bixi, Maria. A voz da Fade é boa, é muito boa, cara. O microfone dela parece ser muito bom. Chama, tá vendo? Ai, costa, Jet, menos... Tem pena que atacar novamente, sou fã, cara. Oh! Dá cheirada na coxa dele. Nossa senhora. Ai! Oh! Meu Deus! Ele brilhou! Ele brilhou de novo! Fala dele! Caraca, o melhor do mundo, filho! Você é louco, esqueça tudo! Ave Maria! Nossa, tirei ar do meu pulmão pra gritar assim agora. Caraca. Eu vou ficar quieta, senão ela vai tomar um strike, com certeza, com tudo que tá passando na minha cabeça. Não, daqui a pouco vai... É. Daqui a pouco vai vir assim, só a bolinha do Super Zero. Prum! Strike. Aí ferrou.
A gente vai abrir aqui de novo, eu acho. Vai estar aquela granada direita. Sabia. Imagina jogar de iniciador e não iniciar, véi. É o que eu tô fazendo agora. Vocês gostam? Revelando área. Poxa, o cara tá atacando o bagulho aqui. Tá tudo o cara bem. Tá de ombro. Eu falhei, mano. Tá comigo. Tem costa. Pô, oh, serve... Heavy cura? Não heavy, né? Heavy don't. Heavy don't. Heavy don't cura. Heavy don't not. Ah, não, era a Open, era uma... A Ninja Magic. Que bagulho é esse, velho? O e-mail do YouTube chegando no correio, hein, então. Eba! Preocupado demais ele sendo na Fade? É nada. Droga. É o que, moleque? A Fade que começou, cara. Eu só entendo a brincadeira. Is this love? Is this love? Is this love? Com certeza. Eu não sei se lê. A risada dela, velho. A minha é pior, tá? Isso. Mas o campeonato de risada aí, dá uma risada bem honesta, então. Vamos lá. Honesta ou fake? Honesta, ai, né? Mas... Real ou fake, né, velho? Honesta. Ai, Deus, Spike. Só mais honesta risada, eu quero ouvir. Tá plantado, protege. Fala baixo, véi. Tem costa. Meu fone é novo, vai estourar o fone, véi. Fala baixo. Não falo. Fala baixo. Baixo. Fala eu baixo, vou, Ming. Tá eu vou maluco. Pegar meu celular aqui, ó. Fala baixo, Ming. Fala baixo. Obrigada pelo donation, Will. Manda para Fadinho, ah. Eu sou uma pirata. E seu coração é meu maior. Nossa, Will! Inimigo, lado atacante. Nossa, Will, mas vai ser meio cringe eu falar isso. Vai ficar parecendo. Corre, aí, mano. Sei que isso, pareceu um nhonho. Que medo. Nhonho. Ult prontinho. É só achar o elo mais fraco e dar uma voadora. Calça e shopping. O ponto bicho, eletrônico cara. Falou assim, nossa, não quero que essa partida acabe. Cara, sem live? Ah, tá. Eu vi ponto eletrônico, eu já falei, Ponto eletrônico é meu irmão gêmeo ali. Ele boçal. Eu pensei que era... Ah, vocês estão os três juntos? Também, véi. Pode ser. Mas nesse momento não é. Realmente não. Não é o casal, é meu irmão. Nossa, meus irmãos gêmeos! Eu não tô entendendo mais nada. Que isso foi? É minha irmã. Quem será que é, Ana? Quem será que é, Ana? Eu tô com meu nome oculto, pô. Foi o Ravi? Foi o Ravi Alcarim, né? Ravi Alcarim, mano. Tomei mó susto, cara, latindo. Vou matar ele, cara. Amanhã o Ravi não vai ter live. Ele vai tá... Vai tá de graduations amanhã. Eles estão muito mortos. Eu vou beitar. Vou morrer. Eles vão pensar, nossa, desistiram. Se foi. Uma boa ideia. Aí, pronto. Se vá, meu. Não, Reis, você vai morrer. Me mataram. Tá me julgando por quê, o Clover? Que isso? Tá me julgando por quê? Podia ser Chloe, né? É só matar três. Foi um. Foi dois. Ah, mas... Quatro, três. Tô brincando, Ravi. Cuidado. Ele tá em cima da pedra, viado. Cracudo. Ele joga muito bem, joga muito mal. É, nossa. Por que que tem o slogan isso, do camarão nessa cara? Cara, a gente tem meio player, né? Que isso, cara. Puta, corre muito. Alguém mandou mais alguma coisa além da carinha triste? Tô em cima. Boa! Não sei, essa vez ele mandou no eu. Eu tô meio cega, né? Daqui a pouco tá radiante. Não, vou passar da radiante. Vou pegar Valorant. Doente de amor. Doente, mas é, cega duas vezes. Ah, na vida noturna. Ela tá cega de mira, cega de miopia e cega de amor pela... Cega de amor, tá todo mundo cego, Ives. Tá cegando todo mundo. Para de cegar as pessoas, por favor. Cega de amor pela Eveline. Ixi, Marinho. Primão. Não tô entendendo o que o Ravi escreve, porque ele escreve, tipo, chega as coisas e não faz sentido com o que eu tô falando. Tipo, ele falou,
É o quê? Fazer um carinho. Eu acho que o Ravi não faz sentido, ponto. E aí, velho? Nossa. Quando o Ravi tá bem. Tô gostando do papo. Isso. Inimigo lá do atacante. Quando sai na minha personagem? Do balão já saiu. Ah, eu não o cara falando que ela cega de amor. Alguém tá vendo a Clove? Clove. Vou passar meu zap pra você, amor da minha vida. É a Fade, pô. A Fade tá doendo de amor. A Clove tem mapa inteiro, não tô achando. Clove. Pô, metal. Eu tenho. Tenho o quê? Ai, pirei tudo aqui dela, gente. Que isso? Ah, tá tudo bem, ganhou. Miba. GG. Não tô entendendo mais nada. Brisei. Adeus, mas... Eu não estou capite nothing, ok? Eu não estou capite. Capite. Eu não compreendo. Capite. Eu não sabo o que está haciendo, ocorrendo, o que está acontecendo. Droga, não peguei MVP. Tô triste. Eu não sabo. Estás triste? Estou triste, não peguei MVP. Eu estou triste também. Saideira, Sânia? Saideira. Saideira e vamos de férias! Vamos de férias! Tenta pegar o boneco. Era nada, eu vou ficar SMP construir. É, férias, bomba. Ela lá ficava no buraco mais embaixo. Não, cara, você vai ver, daqui a pouco vai ter uma cidade debaixo do buraco. Não, a menina tá fazendo um buraco gigante. Nosso buraco é maior do que a SMP, cara. E pá. A controvérsias. O do Rose é maior. O buraco do Rose é maior que o nosso? Não. Claro que não. Cadê, mano? Eu acho que o meu boneco, buraco do Ravi é maior. Pega o boneco, louca! Quer dizer, né? Tecnicamente, o buraco é do Zé. A gente foi pedir permissão dele pra cavar lá. Posso? Pega. Não carregou a tua tela ainda? Não é possível. Por que não aparece a Clove pra mim? Eu peguei a boneca. Aí pronto, eu tava agoniado. Nossa senhora, mas todo mundo tá pegando Elissa também. Maior buraco do KSMP, sim. Cadê? Ô, pega a Seja aí, ô, Sake. Por favor. Pegar o quê? falei brincando. Só pra ver então se o cara tem mente. Então tá bom. Pega aí. Os caras acham que a gente tá trolando, velho. Os caras falam, pô, caí com dois malditos aqui, cara. Trolando. Sage, Icebox. A CMP ficou muito top, sensacional, gostei. É. Que papo ela de pra mim não aparece é no Valorant, porque você não atualizou o jogo, tem que atualizar. Tem que atualizar o Valorant sem. Tem como? Porque, tipo assim, eu entrei no Valorant antes da atualização vir. E eu não tava conseguindo jogar e nem fazer nada porque eu tava sem atualização. Mas dá pra abrir. Ah, entendi. Entendi, agora eu saquei. Não sei fazer a voz do pica-pau, cara. Todas as peças se encaixaram. Bolo de morango. Bolo de morango é bom. Eu também não sei fazer a voz do pica-pau. Seja duelista? Não, estou aqui para poquetar Eveline Teach. Eu quero aprender a fazer voz daquelas loucuras de rádio, tipo assim. Hoje estamos aqui com o Sunny Sake. Fazer você fazer piadas. Só fazer piada. Eu sou a pior pessoa que tem pra fazer piada. Por quê? Assim, minhas piadas rindo. É nível tio do zap. Mas eu tô sempre rindo. E o menino falou que precisa de cura ali. Só é que a sociedade, Sunny. Ela... Oi. A gente tinha uma formiga no meu braço de novo. Boa noite! O que você tá fazendo aí? Tô fazendo parkour. Faz a parede. Vamos matar todo mundo. A gente vai matar todos. Isso vai ser muito ruim. Isso aqui vai ser muito péssimo. Vamos continuar pra frente. Confia em mim. Confia em mim, Sony. Eu confio em mim. Eu confio em você. Fora, tchau. Pô, mas aí eu... babou. Aí babou, cara. Sai daí, sai daí! Não vou matar. Ninguém viu a gente! Me sai daí! Não viu? Eu sou melhor. Ivy, eles estão vindo, Ivy. Gente, mas é uma jeta. Mas é uma tamanha habilidade, assim, que eu não sei nem se é. Ai, fala dela! Evelyn Teach from Brazil, from New Backers. Oh my god, who is she? Eu tô com a gente aqui um pouquinho. Não precisa humilhar eles não, calma aí. Não peguei a gente.
Ela confiava na Eve. Eu tô triste. Nunca houve uma confiança, cara. Eu vou chorar. Sim. Cara, você morreu lá? Eu nem vi, velho. Eu só saí correndo. Me abandonou. Cara, o cara viu a gente. Eu não vou ficar ali. Eu fui embora. Eu fiquei, Sunny. Eu fiquei e eu matei por nós. Ah, então obrigada. Você é maravilhosa. Eu vim, eu vi, eu venci, Sunny. Parabéns, Eve. Você é uma pessoa muito melhor que eu. Porque assim, eu vi o cara que me levou embora. Eu não sou melhor, eu só não tenho medo. Não tenho cara de pau. Por que, que eu tô jogando com um lado só do fone, um FPS? Não é legal isso. Não tem, não. Doente de amor! Procurei remédio na vida noturna! Imagina saber jogar, né, mano? Aí mesmo, aí dentro mesmo. Boa, Reina. Imagina saber mirar, né, velho? Não sabe. Sem espiar. Próximo jogador vivo. Dois bombeiros. As costas. A bomba é tua, mas você confia. Eu confio. Boa, Reina, só um. Oh my god, she's so good. Tá bem em cima, vai. Oh, no. Cara, esse Sova, ele assombra. Valeu, Reina. Boleco que smoka morto é tá roubado. Sim. Voar, voar, subir, subir. Vocês gostam que ela tem coisa a ver com borboleta, mas ela não tem nada de borboleta? Mas ela tem sim. O ícone de borboleta na sobre... Ah, cara. Muitas referências a borboletas, né? Caraca. Realmente. É quando eu vi os negócios de borboleta dela, eu pensei, pô, a boneca vai ter uma asa, vai ter um negócio escancarado mas de borboleta. Mas aí a hitbox fica com... Não, mas não literalmente, né? É tipo, um modo de falar. Ah, mas muitos aqui. Ah, tá meio jogo de fadinho. Olha, me smocaram. Vou emparedar aqui. Me pegaram. Olha, fumaça. Morte matada. Será que tá a hora essa voz dela? Cara, tá miado dois aí, vem. 88! Eu esqueci o nome. Lobby. Lobby. Borboleta não tem significado de presságio? Não faço ideia. Na cara de novo. Agora ele é merda, ele é vida toda. Cara, vai ter um sova nas minhas costas, eu sinto. Sempre tem um sova. Eu falo, não, não era sova, era sova, era a Reina. Tem sempre o cara coça, cara. Que agonia. Eu tô aqui, Thor. Bora! Tenho mais o que fazer. Lugar legal, mas... Eu sinto falta das smokes. Cadê a smoke, Eve? E as smokes? E as smokes? Mas eu estou smoscando, velho. Eu estou smoscando. É que é tanta coisa que eu nem realmente vi se você smocou ou não. Eu tô smocando, aqui, ó. Aí quando tem cara, só smoco ali, ó. Aí quando tem cara, entra no smoke aqui, ó. Eu sou gamer, Sunny. Você é gamer? Eu sou gamer. Ela vai embora. Tchau, Eve. Só não falou pra onde, né? O quê? Só não falou se eu ia pro céu ou se eu ia pro ninho, né? Tá certo, né? Tem meia. Nossa, quanto smoke. Parece um sorvete, eu tô falando. Não sou louca? Tem ainda. Sunny, tava na cabecinha, mira. A Eve tá verde, é por causa da iluminação. A Eve tá verde. Eu liguei a iluminação, tá vendo? O lado ruim de ser imortal. Tô vendo não, você apagou a luz? Não posso fingir que morri. Ó, deixa eu pegar aqui. Ó. Viu? Amarela. Será que sério que estou caindo com contra imortal? Não. Não tô te falando, é todo mundo gamer do outro lado. Mas eu não fiz nada. Imortais são ruins também. Coisa fácil. Aparentemente sim, a personagem nova de Mas a gente, ó, se a gente for pra pensar, a gente ganhou dois games seguidos. É verdade. Então, nós é bom. Você pode ser imortal se você quiser, entendeu? Só força.
falta vontade, né? Porque claramente eu só não subo porque eu não tenho vontade de jogar, né? Óbvio. Eita! Foi dada a largada. Eto, it's metorado, não tem como. Você tá falando japonês, vai falar minha filha, não entendo nem em português direito. Eto, mas foi Eto, meu irmão. Aqui, toma! Vai, Eveline Tite. Cara, esse meio segundo que os dois se olharam, os olhos cruzou. Os dois raciocinando, que lindo! Trocaram olhares! Vou parar de jogar, tô me amassando. Caramba, velho. Mano do céu. Eu mandei quando? A luz dos olhos meus, encontra os olhos teus. Os caras só vai também, o alfabeto parou no ar, tô triste. A gente se deu uma encarada, falou caraca, né? Que dia lindo, velho. Vou avançar e vou matar 10, vocês confiam em mim? Vai lá. Deixa aí. Normal game mesmo. Tem aqui. Ah, aparentemente é, né? Ainda tem um cara perdido aí. Cara, tem vários na B, na verdade, viu? Eu tenho mais reflexo, sova nerd. É aqui pra cacete. Jura? Tem A também, viu? Vai pegar nossa base esse pá. Não, eu falo isso não. Um amarelo e um bom. Pra mim. Olha a fumacinha. Olha a fumacinha, Sunny. Calma aí que a princesa voltou aqui. Toma essa aí. Ai. Vai só matar dois. Mano, nossa, eu tava com a mira tão calminha. Aí eu fui e falei, não, vou fazer um spray. Que ódio, cara. Caramba, ela espantou mesmo, cara, porque tomou um spray. Meu Deus, cara, que raiva. Dei 40 nela. Meu ouvido. Ai, pera aí, Sunny. Vai, grita, pode gritar, à vontade. Tá melhor agora? Tá melhor, Kask? Melhorou? Ela me poupou. Espero que seja melhor! Botei. Comer. Miado, não tem. Não existe fuga! Exige 100! Obrigado. Caraca, Eveline Tites! Foi quase, foi só falar, cara. Pego. Não pego, não. Resta um inimigo. Ué, aquilo era um corpo? Vai, Eveline, ensino! Joga se eu ficar morta, se eu ficar morta até o final do round, eu renasço viva? Sem perder as coisas? Eu renasço viva sem perder as coisas! Que roubado! Iba! Você é imortal? Caramba, não sabia disso. Não, eu morro às vezes. Caraca, muito forte! Atualmente morri 5 vezes. Muito forte. Bah! Ah, não, eu tô solista, não chorar. Vocês estão felizes com o gol do Brasil? Como assim o gol do Brasil, Pedro Terror? Tá tendo jogo? Eu adoro como ela leu o nome das pessoas, Pedro Terror. Pedro Terror! Tá tendo quase jogo, Pedro Terror? Meio. Ih, alguém morreu na nossa base? Alguém morreu na nossa base? Valeu, parceiro. Ô, Bea, não vou restar não, vou roubar a arma pra mim. Como que alguém morreu na nossa base? O que aconteceu? Todo mundo saiu da... Eita, tem um... Eita. Tão virando, sem pá. Uhum. Mais um, que eu sou, Rodolfo. Toma. Uma vida aí. Spike no chão, lado atacante. Spike no lado atacante. Cara, sei lá onde tá esse sova. Geralmente ele tá sempre nas costas. Vou mirar aqui só por descarregar de consciência. Cara, onde esse cara foi? Ele é um ninja. Ele se esconde atrás das sombras. Aqui, ó. Olha onde o cara tá. Ele tá no meio. Eu falei 120. Olha a fumacinha. Olha. Vai, rouba tudo dele. Ele não vai lutar, não, né? Ele não tem onde tá dois. Não é louco? Ele tá miado. Ai, gente, ele tá tão miado.
Restam 30 segundos. Sem espiar. Ih. Oxi. Ivy. Oi. Tudo com a Spike? Não, o Spike tá com a Reina. Ah, tá. Ué, cadê? Tá vendo? Ah, tá. É que eu não tô vendo o minimapa, sumiu. Não. E aí? Agora eu fiz a boa, agora eu fiz a boa. É. Boa, Ivy, você é muito boa! Ah, uma pra Deus ver. Me carrega! Eu me carrega! Carrega, Benedict! Pega aí, vai. Melhor ir bem. Eu acho que não. Por que não? Eu não quero carregar ninguém, não. Acho que eu vou começar a trollar. Ah, eu vou solar? Não pode trollar? Ah, vou chorar também. Já pode era. Chorar. Ah, não. Você não faria isso comigo, né, Evelyn? Ai, quebrei a perna, Sunny. Você tem uma cura. Tenho. Caramba, quebrou. Ah, não, é a Reina. Toma pra ver se é a cura. Obrigada, Sunny. Eu gosto como eu sei andar de costa nesse mapa. Ai, caralho, eu que tomei, velho. E não deu repique. Mata ela, vai. Olha, fumacinho. Spike plantada. Calma aqui, agora é o Ace da Jet. Não é mais. 40 na Reina. Inimigo... Ai, que tirinho. Adoro tiro assim, muito bom. Tem outro lado. Não, tem... Ai, ele deu aquele tiro pra nunca mais, né? Pegou no ombrinho. Uhum. Pegou no ombrinho. Olhe nos olhos do inimigo. Olha a boca, Sunny. Ih, Sunny, falou palavra. Ih, Sunny, que feio. Quando? Não sei, falaram que não me chama. Nem eu ouvi, eu tô brincando. Eu tô chorando. Tudo. Eu choro, não sei, depende se você acha foda palavrão. Eu acho radical. Não é na palavra. Eu acho muito radical, acho muito pog. Acho muito bacana. O Dante fala que foda é palavrão. Ficou triste. É? Foda. Avançarão! Me mataram voando, velho! Meu Deus! Ai, eu achei que era Razer. Já ia tomar C4 aí. Mano, que ódio desses caras, velho. Puxa! Ah, é isso. Vai meter sem mim, não. Minha gente deve ficar. Mano, mas vamos concordar um negócio? Só é radical de verdade quem come sucrilhos, velho. Direita. É o Ace. Ai, Sunny Sake! Fala dela! Eu recebi o cara. Obrigada pela toma, Jojete! Eu não sou sua curandeira! Fala pra casa do cara. Oh, brabo! O microfone cortando. Você tá bravo? Fica bravo não, moço. Já tá mó lindo. Acabei de fazer um ex, cara. Cara, o cara vai pagar ele. Muito mal-humorado. Parece que ele vai lá do... Ei, sai do meu gramado. Sai do meu gramado. É uma vibe. Que ódio, esse cara pra ele ficar parado, esse pão. Que ódio. Nunca mais resto também. Já tô quase outro resto. Tem A. Como foi? Quando não tem A, né? 114 valeu, na Raze. Maior bait de todos ah, os sites. Ah, Sunny não tem ult. É, eu vou matar 3 ultirestos, um segundo. Pô, tô com muita vontade de comer aquele sucrilho de chocolate agora que de bolinha. Nescau? Não, sucrilho de chocolate. Inimigo abatido. 65 reais. Vocês já se divertiram. Minha vez, sem ter como jogar. Droga. Era a vez dela, Sunny Sake. Poxa. Era... Não, não perdeu, porque ela vai ressuscitar e não vai perder a arma. Relaxa. É tudo bem pensado. Ela sabe que ela não vai morrer esse round. Mas se ela não morrer, eu quero um biscoito de pensar. Eu quero um biscoito Oreo. Oreo? Olha, pô. Essa Clove parece o maior personagem de Overwatch, né? Nossa, que ódio dessa mas, gente. É mais vibe de Paladins, pra falar real, sei lá. Também. Paladino? Paladino? Uma cara de Paladins. Ok. Ah, a Clover. Ah. Entendi. Não se mete. Parece que veio do Paladins. A visão dele, que ódio. Tem ninguém aqui. Aqui também não. Tem sim.
Eu menti. Era tudo pequenininho. Era tudo fake. Não era, sabia que você mentia, Sunny. Caraca, o cara faz um. Ah, mano, eu tô avançando com a smoke na mão e é isso, velho. Caraca, errei tudo. A chat também, mas ela... Ok. Eu tenho o resmi, essa aí. Bom. Último jogador vivo. Spike no chão, A. Por favor, não quebra. Nossa! Você tem sobrevida ainda. Chão, A. Tão bonita! Eu não consegui ultar. Acho que não pode ultar sendo o último, aparentemente. É. Que ódio! Esse é muito roubado se desce, velho. Nescau, Todd? Nescau. Nescau. Mas Todd é muito melhor, Sunny. Por quê? O Nescau você tem que colocar 3 colheres pra ele ficar forte, agora o Todd tu bota 1 colher e ele fica bom. Mas o Todd tem que ficar aquelas bolinhas voando, não gosto. Mas aí, mas é só você amassar com a colher e mexer de novo. Muito trampo, nossa. Mas aí você paga mais coisa no Nescau e você vai gastar mais Nescau e o Nescau vai acabar mais rápido que o Todd. Mas o Todd tem coisa diferente do Nescau. Gosto do gosto do Nescau. Eca. Eca. Ânimo, lindezas, ainda temos nosso... Ai, a mãozinha dela mexe aí. Lari, lari, é. Oh, vai tomar só uma, pimba. Eu esqueci que ela não dá mais. Eu não vou por essa jet. Mano, essa Reza é muito maluda, velho. Que isso? Que isso, meu? Olha a fumacinha. Do jeito que a Lu fala a fumacinha. Bernabé não tem ninguém. É diferente. Embora. Nossa, a Reina tirou pulando, andando, quicando, rodando, dançando, rebolando. Os dois ali eu vou. Nossa, é dali. Achei muito fofo isso, cara. Querem virar, não? Vou plantar, velho. Pronto, só pra dar gold aqui, ó. Pronto, fazer meu trabalho. Nesse que é melhor, cara. Prefiro ovo maltine. Prefiro ovo maltine. Só que ovo maltine é muito caro. Aí eu fico no Todd mesmo. A Ivy tá me perdendo, cara. Cara, ovo maltine é gostoso. É crocante. É, acho que é por isso que eu não gosto, ele parece areia. Você começa a fazer. Eu tomo um negócio de. Que isso, mano? Parece. É pra do Donald agora, do lado, cara. Não sei fazer pra Donald. Não, vocês são estranhos de gostar de Todd. Não gosto de Todd. Todd é muito melhor. Gosto que ninguém quebra fresh. Jack atrás do container aqui. Olha, fumacinho. Você gosta que eu peguei a habilidade na frente do cara? Ele não me matou e eu não matei ele? Achei lindo. Eu achei muito fofo. Olha a fumacinha. Tem uma. Ai, ai. Eu atirei. Eu olhei pro lado porque achei que tinha um cara na minha esquerda. O cara da direita abriu. Tô bananando, velho. My core. Mal fome. Eu também tô com fome, Zuki. Então tá bom. O miojin é. Oh. Vou fazer o miojin também. Acho que o cara estava meio. Eles não estão mesmo. Tá, o miojinho agora, véi. Explode eles, mostra! Boa! Eu ia melhor muito do mundo, SCCP Comic Sama. Muito bom, cara. Vamos lutar mais uma vez. Cadê minha Sunny olhando no zap? SCCP, desculpa, cara, você é o melhor do mundo. Confia em mim. 6/11. Obrigada, por não. Isso. Você tem que lembrar, SCCP Sama. Entendeu? Que uma play que a gente faz muda tudo, tá ligado? Oh, obrigado. É porque eu tô com o cadeto jogando tudo torto. Okay. Você é especial, mano. Vai dar tudo certo, tá bom? Vai dar tudo certo. Nós somos especiais, muito maravilhosos. Eu acho, sei lá. Batata sim, a batata. Oh! Ai, meu Deus, tem porta! É claro que o mano vai morrer aqui, né? Uau! Uau!
Esqueça tudo, velho! Nossa senhora, solados, mano. Muito ruins. Tô brincando, tava gente. Tava costa esse aí, tá? Tava costa. Nossa, mano, eu joguei muito agora, velho. Pelo amor de Deus. Cara, não vi, só vi uma risada e um choro. Olha, não foi um choro, foi uma comemoração. Que smoke? Calma. Foi a minha smoke. É one way. Ele smokeou aqui atrás, acho que ele tá aqui atrás mesmo. Mas é... Ah. Não, foi a preta, a preta. Ela tá aqui mesmo. 80. Fiz a minha. Ele andou. Olá! Legal que às vezes pra desarmar só basta você dar uma andadinha que o cara para, tá ligado? Você só dá uma corridinha e ele para. Uhum. Ai, eu não botei thumb. Preciso de cura. Hã? Ai, que eu tenho que postar vídeo agora, esqueci de botar thumb. Ah, vixe, Maria. Que é isso, Gabriel? Tô falando inglês. English, bro. Only English, bro. English is cringe, cringe, cringe. Como é que... Pera, cringe? Cringe é português, velho? Nunca vou pensar. Cringe é português? Ou cringe é gringo? Cringe, cringe é inglês, é inglês. Ah. Cringe é tipo vergonhoso, tá ligado? Ah, velho, tô triste. Cringe é cringe. Pronto, agora sim dá pra postar. Vergonhoso ou alheireiro? Você tá bem? Joalheiro. Revigorante. Tem uma jet aqui nas costas. Lá vai fumaça. Quer cura? Não quer não, tá bom então. O cara bateu no Wing! Ele é mau. Igual o pica-pau. Meu Deus, meu senhor! Me ajuda! Por favor! Droga. É X1, droga, tranquei ela, não matou, velho. Eu tô triste. Cara, mano, o cara se escondeu, ele correu, ele girou, ele pulou, ele dançou, ele... Caralho, ele fez muitas coisas pra desviar cara, de mim. Ficar, cara. Ah, ele tá... Ah, não posso ficar mais, que ódio. Que vergonha! Ah, a vergonha não quero. Pera aí, já rapidinho, já vou mutar, já volto. Ai, que isso? Que isso, Alcander? Que isso? Vergonha? Ah, vergonha você teve com você, Alcander. Pronto, mano, só pra deixar de ser trouxa. Público. Pronto, postuei. Piada interna. Mano, eu já falei, velho. Vocês vão me zoar, eu vou zoar o dobro e vou fazer vocês sentirem dor ainda, velho. Tô falando. A Ivy é triste, mano. Não pode zoar. Oh. Obrigada. Eu ia dropar, eu tô com 8K. Ninguém se importa com minha quebra financeira. Aff. É trauma, né, Gabriel? Trauma, né? É legal que teu nome é Live, eu chamo de Gabriel agora, né? Live subindo a Ivy pro ascendente quando? Seria interessante. Posso subindo um uma desafio. Prata maldita pro ascendente. Posso achei tentar. Fofo, cara. Lá vai, porra! Lá vai fumaça. Corre daqui. Eu teria que ser boa pra isso, não sou. Cara, por que todo mundo viu uma estrela cadente vindo em cima de mim e ninguém fez nada? Eu tentei matar, mano. Ah, velho, eu tô triste, cara. Eu juro pra você que isso foi eu tentando, tá? Eu tô triste. Fundo do bomb, fundo do bomb. Meu Deus, cara. Caraca, mano, eu tô limpando o bomb igual limpa a bunda, cara! É, mas você limpa a bunda errado, Sunny? Aparentemente ele sim, né? Porque olha só o que eu tô limpando. Eca, Sunny! É com o quê, doida? Que nojo, você não limpa a bunda, Sunny? Meus amigos aqui não, aparentemente, mano. Eu morri primeiro, nem tive chance. Aham! Não tive credo. Chance no banheiro, Ivy, morri antes. Que nojo. Eu mereço. Eca. A Ivy tem cara de que nem banheiro vai, velho. Não, eu precisava ir agora há pouco, agora não preciso mais. Tô tomando energética da pouco pra poder... Não sei falar, calma lá. Eu virei um pincher. Qual é o nome do cachorro, Isabela? Vira Isabela. É... Faz o latido da Isabela aí. Duvido fazer igual. Como é que ela late? Eu preciso de uma referência, cara. Pede pra ela latir aí, na moral. Nossa, imitou bem. Realistic, nossa senhora. Primeiro, não existe fuga! Não existe fufa! Cara, o cara já veio mirar em mim, velho. Que raiva, eu tô triste. Eveline, faz alguma coisa! Não. Ok. Eveline, faz algo, cara. Mata os caras, todo mundo morrendo nossas costas. Vai tomar das costas daqui a pouco, se o cara morrer ali, ó. Olha, fumacinha.
Último jogador vivo. Tem um cara aí, velho. Tem mais outro cara aí. Revigorante. Uau! Pulou dela! Caraca, velho! É o melhor do mundo! Esqueça tudo! Uau! Caraca, mano, tá soltando foguete? Nossa, que... Ela tá soltando foguete pela boca. Nossa, mano, eu vou ficar sem voz, velho. Cara, ela tá muito animada, gente. Ela é animada assim com todo o Valorant ou só comigo, velho? Tô ficando com medo. É só pior que a gente que assiste futebol, mano. Caraca, mano. Nossa, minha mão tá doendo. Ela juro, é muito emocionada. Eu dei um mó tapão aqui, velho. Cara, parece que instalou meu dedo errado. Tá doendo muito, velho. Eu vou parar de dar cara primeiro. Só morro, velho. Só um pão. Eu vou ressair isso aqui se você morrer, velho. Morre pra mim. Tô com o resto na mão, véi. Vocês estão me decepcionando. Aqui. Toma. Foi dada lá. Prontinho, te curando. Eu não enxergo nada. Sei lá, isso aqui. Corre, corre, corre muito, velho. Corre muito, te ferrei. Sem da Jet. Fundo do bomb sem da Jet. Caraca, minha ult, mano! Eu tô com a minha ult ainda. Ah, achei que eu tinha perdido. Achei que você tinha me ressado. Ah, sem resto. Não. Ressar nós tinha. Mas como é que eu vou ressar assim, velho? Ah, imagina. Bro. Tá no outro. Mesa da Ivy é resistente? É aquelas mesas embutidas, grossona. Boa! Ah, caras, eu fiz o meu. Eu fiz o entry, né? Beleza, tá bom. Galerinha. Não me decepcione. Querem alguma coisa? Acho que ela não perde, velho. Ai, nossa, hoje eu vou comer miojão, velho. Ai, que nojo. Tô muito tempo sem comer miojo. Adoro miojo. E aí, qual é? Vai morrer. Não vou. Vai morrer. É mortal. Você que é imortal e não sabe disso? Yeah. Toma minha arma aqui, Vi. Pra dar sorte, toma. Beleza, galera. Aí vamos nós. Ai. Agora aí vem mortal, agora sim. Esqueça tudo, papai. Vou parar de dar cara primeiro que eu tô só pinando. Eu quero do teu lado, velho. Vai, Vi. Tem o resto. Você morrer tá suave. Agora se eu morrer, não é muito suave. Dois no bomb. Tô morrendo num lugar muito ruim. Tô em fogo cruzado, a spa. Ah, que morre de novo aí, véi. Matei. Ai, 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 ai. Não morre não, não morre não, não morre não. Machuquei meu pezinho. Ai, viu? Machuquei meu pezinho, não tava conseguindo andar, velho. Percebi. Ai, que dor, mano. Bati o dedão. Eu baitei o rando, tinha saído, viu? Caraca, bati o pezinho, velho. Não gostei. Ai. Que trauma. Mano, mas o cara deu 50 tiros no meu pé também, né? É, porque ele tava mirando no Geico. Aham. Eu acho, né? Eu acho que ele tentou mirar em você, só que o Geico tomou de revés gay. Avançou alguém, viu? Matei. Boa. O cara acho que short é bom ainda. Coitado. Cara, por que tem cara de Shore? Shore é horrível. Cara, deve ter outro aqui ainda, não? Tem costa. Eu vou emparedar. Vai, não. Vai, tenta. O que tá acontecendo? Não sei. Valorant. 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 Onde é que tava essa Raze, Horizon? Estamos jogando Valorant. Unido. Eu senti vindo, cara! Caraca, que susto! Nossa, ainda sprayei igual minha cara. Que susto! Match point. Tava fazendo unido, unite, na hora do teu, o cara já tava lá, velho. Ah, véi. Tô ficando biluteteia. E o cachorro, cachorro, cachorro? Qual é a marca dele? Cachorro? Cachorro? Quê? É, eu ouvi um cachorro latino. Qual que é a marca dele? Yorkshire. Ai, que bonitinho! Toma, a Ivy tá em primeiro. Olha lá, olha lá. Yorkshire é tão fofo.
Acho que não, cara. Acho que eu tô sem supressão de ruído, ela escutou. Vai, Ivy. Morri, não morri. Ah não, fica escondida. Se o cara me ver aqui, ele é chola. Eu sou uma sobrevivente, cara. Cara, o cara é... Ai, na direitinho! Sobreviveu pra isso. Na direitinho! 120. Cara, tem um cara ali em cima, velho! Tem um som ali em cima. Meu Deus, meu Drake. Valeu. É. Caraca, meu. Os melhores que estão tendo. Eu sou sobrevivente do... Ah, isso me lembra de uma vez que eu... Isso me lembrou de uma vez que eu... Deixa quieto. Tá devendo, tá devendo. Tá, entendi. Gaguejou, tá devendo. E tô por sempre. Falar em saudade... O cachorro é Xiaomi, velho. Que ódio, mano. O cachorro é Xiaomi. Ave. Eu imaginei o cachorro fazendo tweet, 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 SNE. Ai! Volta aqui! Você tá com a Spike! Ai, achei atrás. Ai, eu não vi que eu tava com a Spike. Pronto, pode ir lá, à vontade. Tchau, pode se matar. Eu deixo. Obrigada, tchau. Vamos voltar, vamos voltar, vamos voltar. Tem dois ali. Você. Fanny, você caiu da collab? Não, você. Não sei. É, você sumiu aqui. Eu tô no jogo ainda. Oxi. Cara, se tiver um cara aqui, eu juro por Deus que eu xingo esse Gecko. Tá bom, obrigada. Boa proteção. Que estranho. E, gente, as vamos ficar sem a Sunny. Me perderam. Me perderão. Resta um inimigo. Cara, vocês estão fedidos. Vocês não tomaram banho hoje, certeza. Aê, ganhamos! Yay! Pô, mas aí a gente, eu vou finalizar a live sem você. Finalizar a live não, né? Finalizar a collab. Calma, deixa eu conectar de novo aqui. Tá falando que é problema da Steam, pô. Não! Hoje é terça? É. Steam tem manutenção na terça. É, por isso. Bro, não. Ah, mas tá tranque, tá tranque. Ah, tô sem... Peraí, já sei, já sei. Kit, eu vou abrir a sua live aqui, aí eu fico do seu lado na minha live. Peraí. Tá bom. Cadê você, Sunny Sei? Estou aqui bem grande. Miami. Bem grandita. Aí eu vou só finalizar a collab contigo e depois eu finalizo a Laila. Nossa, a Laila. Sim, senhora. Aí, cadê a Sunny Sake? Aí. A gente só ganhou hoje, viu? Jogar comigo. Pois é. Só... Foi POG, foi POG. Sunny, obrigada pela collab, Sunny. Obrigada pela presença. Aham, aham. Gente, passa lá no canal da Sunny, que ela tá com quase 40 mil, hein? Volta 4 mil. Yeba! Aham, passa lá, passa lá. É isso, obrigada. Beijão, beijo, Sam. Beijo, tchau, até tchau. A próxima. Tchau, tchau. É. É. Gente, finalizei eles. Tô devendo alguma coisa pra vocês? Eu não lembro. Tô devendo alguma coisa? Uma roleta, alguma coisa assim? Tô devendo? Eu não lembro. Devendo 100 reais. Mentira. Tô devendo nada, não. Tá louco? Tô devendo 100 reais. Tem nem pra mim. Vou botar meu lacinho, caras. Vou botar meu lacinho, caras. Devendo KSMP? Eu vou pensar, eu vou ver. Que eu não quero trazer construção de novo. Yeah, it was fun. Down, I think... Oh, yeah. Our next call is gonna be on... I think Thursday? Yeah, if you wanna join? It will be like, 8:30 p.m. Something like that. Yeah. We'll be on Thursday. Wanna join? É isso, gente. Eu tava falando do negócio da call. É... Lembrando, tá? Call de Almirante, tá bom? Vai ser de quinta-feira às 8:30 da noite, a princípio. Se eu for fazer call em algum momento, assim, antes do dia, né, que tá marcado, eu aviso vocês lá no chat de Almirante e Vice-Capitão. Fechou? Fechou? É isso, gente. Obrigada pela presença de vocês. Vou ver pra quem que eu vou raidar aqui. Deixa eu dar uma olhadinha. Tem live. Eu vou raidar vocês pra uma pessoa aí, gente, que eu acabei de ver aqui, fechou? Beleza? De boa. Vou raidar vocês pra pessoa. Passa lá no chat dela só pra dar um oizinho, tá bom? Beleza? Beijão. Se cuidem. Tchau!
Eita, cadê? Como é que fecha? Esqueci de fechar a live.